Bom dia a todos. Então, dando início aqui à nossa leitura, mas eu quero estender o assunto que nós estamos tratando no Aliança 559, para que vocês se sintam tocados, assistam o programa, porque ele foi só sobre esse tema, sobre o tema de suicídio e depressão. É um assunto que as pessoas não tocam, não falam a respeito disso, e muita gente vive à volta, ou a própria pessoa. Então, fiz um programa todo sobre ele, porque está conectado com a frequência de hoje, que é Daniel, 50ª frequência de único Deus, símbolo de misericórdia, anjo da confissão, está ligado ao Salmo 102. Estudo completa. Dia 24. Os 24 anciões do tempo. Conselho kármico. Tudo conectado. Na frequência de hoje. E nós precisamos resgatar a alegria de viver. A esperança, a alegria de estar vivo, simplesmente por estar vivo. E esse lugar é o lugar da natureza. É o lugar de estar em contato com a natureza. E não é ir para a natureza e nem ter a natureza em casa. É compreender que você não há um lugar sequer nesse planeta que você não esteja em contato com a natureza. Você respira o tempo todo. Isso é ar, isso é natureza. Está recebendo calor o tempo todo. Está em contato com a água o tempo todo. Tomando água, tomando banho. Só precisa resgatar a consciência de que já é. E é esse lugar que vai trazer e resgatar a alegria, a esperança e a vida. A perspectiva das coisas. Aí está a assinatura do Criador. Quem é o Criador? Aquele que foi, que é e que sempre será. É a própria obra dele, vivo. Que foi, que é e sempre será. Aí está o segredo. Aí está o remédio de todos os males. Todos os males. Então, um programa inteiro conectado a esse lugar. Fiz uma relação muito interessante, porque esse é um lugar que vem da tristeza, profunda e não tratada. Precisa olhar esse lugar. E às vezes está disfarçada, hein? Com um sorriso. Mas tem que estar esperto e desperto com nós mesmos, entende? Sim, Mari. É, você falando sobre isso, bom dia a todos. Semana passada eu fui na cabeleireira aqui próximo e aí ela comentando comigo que o esposo dela tinha acabado de chegar do luto da sobrinha dele, 17 anos, 16 anos de idade. É isso. Ela tinha falado para a mãe dela, que a mãe dela trabalha à noite, e ela falou: mãe, hoje, quando você chegar em casa, não quero que me acorde, que eu estou muito cansada. Aí a mãe dela chegou em casa, tinha outra filha menor, que é especial, estava dormindo, e aí a mãe dela não entrou no quarto para ver, né? E deixou ela lá, o quarto estava fechado, e no outro dia de manhã ela já estava lá na corda, né? Então, assim, foi
E aí, você falando isso, quanto, né? Como está acontecendo isso? É muito triste mesmo. É isso. Então, nós não seremos os salvadores de tudo. Nós temos que cuidar de nós primeiro, sabe? Porque se a gente estiver cuidando da gente e fazendo o que tem que ser feito, com essa alegria, eu, natureza, não é ter uma planta, é entender que não há separatividade, entende? Do ar de dentro, do ar de fora, da água que está na minha boca e a água que eu bebo. Não há. Você não tem onde, no planeta, escapar desse lugar. É você entrar em contato. Essa é a coisa mais importante. Não tem nada mais importante hoje do que isso. Nada. Você tomar consciência da obra do sagrado, entende? Você tomar consciência disso é tomar consciência do próprio Deus vivo. Você não precisa de Bíblia, você não precisa de pastor, você não precisa de nada se você fizer isso. Vai ser um plus. Porque é um avanço. O que que trouxeram ali, da onde, etc., a conexão. É complexar a história. E está tudo bem avançar. Mas tem que fazer a base, sabe? A cama, a base. É saber onde você está vivo, cara. Onde você está. Entende que tem fogo. Fogo, fogo, fogo. Ó, está vivo. Fogo, calor. Solta aí, sabe? A gente não entra em contato. Os raios dele entrar com simplicidade, entende? Olhar e falar, uau, caramba, você está aqui aquecendo esse planeta, dando vida a tudo, sustentando a vida de tudo. Se há, aonde que há limitação de ar, cara, você não tem limitação de ar, entende? Você tem ar no planeta inteiro, você tem água no planeta inteiro, você tem terra no planeta inteiro, cara, você tem mineral, vegetal, animais, no planeta todo, cara. Você já está. Isso aqui é uma abundância plena e pura. E nós precisamos entrar em contato com esse lugar. Está tudo bem os eletrônicos, está tudo bem o casamento, está tudo bem as relações, etc. Mas a primeira relação é essa. Esse é o primeiro lugar, cara. Se a gente restituir esse lugar, ou se pegar essas pessoas que estão passando por dificuldade, porque perde a esperança, perde perspectiva, propósito de vida, não tem. Perde tudo esse lugar. É um quarto escuro que não sabe como sair. Pegar as pessoas e colocar em contato com a natureza, mesmo, de forma simples. Tomar um banho de sol. Quem que gosta? Gosta do sol? Gosta da terra? Gosta? Então, coloque em contato com a terra, mas entrando mesmo em contato, sabe? Pronto, está resolvido. Começa a sair. Tratei muita gente assim. Muita. E falar. As pessoas chegavam no consultório para mim e eu já detectava. Está falando de suicídio. Está pensando. Está isso. Já olhava e falava, está tomando remédio. Aquela cara de cera chapada. Os olhos bugalhados. Característica. Tem que falar sobre. Sabe? Ou ter alguém que fale sobre. Você está falando, você está pensando em suicídio? É isso que você está pensando? É isso aí? Tá tudo bem, nós podemos falar, entende? Não tem nenhum problema. Isso 100% da humanidade em algum momento passa na cachola. Passa. Pode só passar, mas passa. É isso. Vamos conversar sobre. Então, é isso. Não precisa virar tema. Trazer peso, né? É falar disso para tirar desse lugar, para desvelar, tirar a estranheza. Você quer eliminar o inimigo? Tira a estranheza dele, entendeu? É só tirar a estranheza dele. Se ele ficar ali velado, fica aquela coisa ali, a sombrinha, desvela. Puf! É disso, é isso. Então, vamos falar sobre isso. E Salmo 102 na cabeça. Que o bicho é bom, viu? Salmo 102 na cabeça.
Ouve minhas orações, Senhor. Chegue a ti o meu grito de socorro. Esse é o primeiro versículo do Salmo 102. O sétimo. Não consigo dormir. Pareço um pássaro solitário no telhado. Meus inimigos, que é o interno, zombam de mim. É a pessoa com ela mesma, o tempo todo. Os que me insultam usam meu nome para lançar-me as maldições. Depois, 17. Responderá a oração dos desamparados, própria oração, e as súplicas não desprezará. 24. Então pedi, ó Deus, não me leves no meio dos meus dias. Os teus dias duram por todas as gerações. Me deixa no eterno. Esse é o lugar. E o último, os filhos dos teus servos terão uma habitação. E os teus descendentes serão estabelecidos na tua presença. Então, cara, Salmo 102 na cabeça, invoca Daniel, 50ª frequência de um único Deus. E é isso. É simples a coisa. Não alimenta natureza, gosta do quê? Floresta? Vamos para a floresta. Gosta de terra? Vamos mexer na terra. Mexe na terra e entra em contato com a terra. É isso. Alguém tem pergunta? Tem um programa de 2 horas lá. Nós fizemos uma conexão profunda hoje. Uma aliança ativa, cara, muito profunda. Então tá lá gravado o programa. Alguém tem perguntas? Algo mais? Vamos para a nossa leitura? Esse livro foi um chute, hein? Pablo, hein? Porra, cara, pisou, viu? Ele é bom o livro, cara, mas é uma iniciação científica, né? Quase um doutorado, né, cara? Você entendeu? Inteiro, um manuscrito, um doutorado. Aí fica difícil, né, Pablito? Nem ele deve ter lido esse livro, viu? Safado. Deixa eu pegar um negócio aqui. Peraí. Ele já começa. Sempre brinco quando estou em algum compromisso importante. Eu falo, ó, se alguém estiver passando mal e a vida depender de mim, você me chama. Se não depende de minha vida, deixa lá. Se morreu, não me chama, porque já morreu, não tem nada o que fazer. A gente vê depois. Aí, Luiz, como é que você é frio? Não, frio nada. Consciente. Vamos nessa? O negócio é longo aqui? Adorei essa música, cara. Vou ficar escutando ela o dia todo. Bom, nós vamos começar o segundo áudio. Segundo. Primeiro já era. Cadê o segundo?
Cá está. Ó, nós estamos na página 256, tá? Se estiver lendo aí. Uai, peraí. Eita, nós. Achei estranho, estava pegando no meio a história. Vamos lá, queridos. 256, tá? Ele está... nesse tema aqui, o ambiente de habilidade. É aqui que nós paramos. Belezura? Belezura. Então, vamos nessa... Que boa beça.
Rápido e devagar. Parte 2. O ambiente de habilidade. Clem e eu rapidamente descobrimos que ambos concordávamos sobre a natureza da habilidade intuitiva e sobre como ela é adquirida. Ainda precisávamos concordar sobre nossa questão-chave. Quando você pode confiar em um profissional autoconfiante que alega ter uma intuição, acabamos concluindo que nossa discordância era devida em parte ao fato de que tínhamos diferentes peritos em mente. Clem passara bastante tempo com comandantes no combate a incêndios, enfermeiras clínicas e outros profissionais que possuem perícia real. Eu passara mais tempo pensando em clínicos, consultores de investimento e cientistas políticos tentando fazer prognósticos insuportavelmente a longo prazo. Não é de surpreender que a sua atitude padrão fosse de confiança e respeito. A minha era de ceticismo. Ele se mostrava mais disposto a confiar em especialistas que alegam ter uma intuição porque, como me disse, peritos de verdade sabem os limites de seu conhecimento. Argumentei que há inúmeros pseudo-especialistas que não fazem a menor ideia de que não sabem o que estão fazendo, a ilusão de validade, e que, enquanto proposição geral, a confiança subjetiva é normalmente elevada demais e frequentemente desprovida de informação. Anteriormente identifiquei a confiança das pessoas em uma crença como estando ligada a duas impressões relacionadas, conforto cognitivo e coerência. Ficamos confiantes quando a história que contamos a nós mesmos vem com facilidade à mente, sem nenhuma contradição e nenhum roteiro conflitante. Mas conforto cognitivo e coerência não garantem que uma crença mantida com confiança seja verdadeira. O maquinário associativo é ajustado para suprimir a dúvida e evocar ideias e informação que sejam compatíveis com a história no momento dominante. Uma mente que segue o Wisdom conquistará a confiança elevada com muita facilidade ignorando o que ela não sabe. Não é de surpreender, portanto, que muitos de nós sejamos propensos a ter alta confiança em intuições infundadas. Clem e eu acabamos concordando com um importante princípio. A confiança que as pessoas depositam em suas intuições não é um guia confiável de sua validade. Em outras palavras, não confie em ninguém, incluindo você mesmo, para lhe dizer o quanto você deve confiar no julgamento delas. Se a confiança subjetiva não é confiável, como podemos avaliar a validade provável de um julgamento intuitivo? Quando os julgamentos refletem perícia genuína? Quando eles apresentam uma ilusão de validade? A resposta vem das duas condições básicas para adquirir uma habilidade. Ponto mediano, um ambiente que seja suficientemente regular para ser previsível. Ponto mediano, uma oportunidade de aprender essas regularidades mediante a prática prolongada. Quando essas duas condições estão satisfeitas, é provável que as intuições sejam proficientes. Xadrez é um exemplo extremo de um ambiente regular, mas bridge e poker também fornecem regularidades estatísticas robustas capazes de favorecer a proficiência. Médicos, enfermeiras, atletas e bombeiros também enfrentam situações complexas, mas fundamentalmente ordenadas. As intuições acuradas que Gary Klein descreveu são devidas a indícios altamente válidos que o sistema 1 do perito aprendeu a usar, mesmo se o sistema 2 não aprendeu a nomeá-los. Por outro lado, consultores de investimento e cientistas políticos que fazem prognósticos de longo prazo operam em um ambiente de validade zero, zero validity environment. Seus fracassos refletem a imprevisibilidade básica dos eventos que eles tentam prognosticar. Alguns ambientes são piores do que irregulares. Robin Hogarth escreve ambientes perniciosos, em que os profissionais provavelmente aprenderão as lições erradas com base na experiência. Ele toma emprestado de Lewis Thomas o exemplo de um médico no início do século XX que com frequência tinha intuições sobre pacientes que estavam prestes a desenvolver febre tifoide. Infelizmente, ele testava seu pressentimento apalpando a língua do paciente, sem lavar as mãos entre um paciente e outro. Quando um após outro adoecia, o médico desenvolveu uma sensação de infalibilidade clínica. Suas predições eram precisas, mas não porque estivesse exercendo alguma intuição profissional. Os psicólogos clínicos de Meyer não eram ineptos e seu fracasso não se deveu à falta de talento. Eles tiveram um desempenho fraco porque estavam incumbidos de tarefas que não tinham uma solução simples. O dilema desses profissionais era menos extremo do que o ambiente de validade zero da previsão política de longo prazo, mas eles operavam em situações de validade baixa que não permitiam precisão elevada. Sabemos ser o caso porque os melhores algoritmos estatísticos, embora mais precisos que julgamentos humanos, nunca foram muito precisos. De fato, os estudos de Meyer e seus adeptos nunca produziam uma demonstração arrasadora, um caso em que os clínicos deixassem escapar completamente um indício altamente válido que o algoritmo detectou. Um fracasso extremo desse tipo é improvável, pois o aprendizado humano normalmente é eficiente. Se um indício preditivo forte existe, os observadores humanos vão encontrá-lo, desde que oferecido uma oportunidade decente para fazê-lo. Algoritmos estatísticos superam de longe os humanos em ambientes com muito ruído por dois motivos. Eles têm maior probabilidade do que juízos humanos de detectar indícios pouco válidos e probabilidade muito maior de manter um nível modesto de precisão utilizando tais indícios de maneira consistente. É errado culpar quem quer que seja por fracassar em prognosticar com precisão em um mundo imprevisível. Porém, parece justo culpar profissionais por acreditar que podem se sair bem numa tarefa impossível. Alegações de intuições corretas numa situação imprevisível são, na melhor das hipóteses, uma autoilusão, quando não coisa pior. Na ausência de indícios válidos, acertos intuitivos devem ser sorte ou a mentiras. Se você acha essa conclusão surpreendente, é porque continua a alimentar a crença de que a intuição é mágica. Lembre-se desta regra. Não se pode confiar na intuição na ausência de regularidades estáveis no ambiente. Feedback prática. Algumas regularidades no ambiente são mais fáceis de descobrir e empregar do que outras. Pense em como você desenvolveu um estilo de frear seu carro. Quando você aprendia a habilidade de fazer curvas, gradualmente dominava o momento de soltar o acelerador e o momento e a pressão adequados ao pisar no freio. Uma curva difere da outra, e a variabilidade que você experimentou conforme aprendia atualmente é uma garantia de que você está pronto para frear no momento certo e com a força certa em qualquer curva que encontre. As condições para aprender essa habilidade são ideais, pois você recebe um feedback imediato e inequívoco toda vez que faz uma curva. A moderada recompensa de uma curva confortável ou a moderada punição da dificuldade em controlar o carro se frear com força de mais ou com força de menos. As situações que um piloto de navio enfrenta manobrando grandes navios não são menos regulares, mas uma técnica é muito mais difícil de adquirir pela pura experiência devido à longa demora entre as ações e seus resultados identificáveis. A oportunidade para que profissionais desenvolvam perícia intuitiva depende essencialmente da qualidade e velocidade do feedback, bem como de oportunidade suficiente para praticar. Perícia não é uma habilidade isolada, é uma coleção de habilidades, e o mesmo profissional pode ser um grande especialista em algumas tarefas de sua área enquanto permanece um novato em outras. Na altura em que jogadores de xadrez se tornaram especialistas, eles já viram de tudo ou quase tudo, mas o xadrez é uma exceção nesse aspecto. Cirurgiões podem ser muito mais proficientes em algumas operações do que em outras. Além do mais, determinados aspectos das tarefas de qualquer profissional são muito mais fáceis de aprender do que outros. Psicoterapeutas têm inúmeras oportunidades de observar as reações imediatas de pacientes ao que eles dizem. O feedback permite desenvolver a habilidade intuitiva de encontrar as palavras e o tom que irão acalmar, forjar confiança ou focar a atenção do paciente. Por outro lado, terapeutas não têm oportunidade de identificar que a abordagem de tratamento geral é mais adequada para pacientes diferentes.
O feedback que eles recebem dos resultados de longo prazo de seus pacientes é esparso, atrasado ou, normalmente, inexistente, e em todo caso ambíguo demais para dar sustentação ao aprendizado com base na experiência. Entre as especialidades médicas, os anestesistas se beneficiam de um bom feedback, pois é provável que os efeitos de suas ações se mostrem rapidamente evidentes. Ao contrário, radiologistas obtêm pouca informação sobre a precisão dos diagnósticos que fazem e sobre as patologias que deixam de detectar. Anestesistas estão, desse modo, em melhor posição de desenvolver habilidades intuitivas úteis. Se um anestesista diz, estou com a sensação de que há alguma coisa errada, todo mundo na sala de operações deve ficar preparado para uma emergência. Aqui, mais uma vez, como no caso da confiança subjetiva, os expertos talvez não saibam os limites de sua expertise. Um psicoterapeuta calejado sabe que a habilidade em imaginar o que se passa na cabeça de seu paciente e que ele tem boas intuições sobre o que o paciente dirá a seguir. É tentador para ele concluir que é capaz ainda de antecipar quão bem o paciente vai ficar no ano seguinte, mas essa conclusão não é igualmente justificada. Antecipação de curto prazo e prognóstico de longo prazo são tarefas diferentes, e o terapeuta teve oportunidade adequada de aprender uma, mas não a outra. Similarmente, um especialista financeiro pode ter habilidades em muitos aspectos de seu trabalho, mas não para escolher estoques de ações, e um especialista em Oriente Médio sabe muitas coisas, mas não sabe o futuro. O psicólogo clínico, o consultor financeiro e o analista geopolítico de fato possuem habilidades intuitivas para algumas tarefas, mas não aprenderam a identificar as situações e as tarefas em que a intuição vai traí-los. Os limites não reconhecidos da habilidade profissional ajudam a explicar por que especialistas são muitas vezes superconfiantes, avaliando validade. No fim de nossa empreitada, Gary Klein e eu concordamos numa resposta geral para nossa questão inicial. Quando se pode confiar em um profissional experiente que alega ter uma intuição? Nossa conclusão foi que na maior parte dos casos é possível distinguir intuições com mais probabilidade de serem válidas das que muito provavelmente são falsas. Como na avaliação para saber se uma obra de arte é genuína ou falsa, você em geral se sairá melhor concentrando-se na proveniência do que olhando para a própria peça. Se o ambiente é suficientemente regular e se aquele que julga teve oportunidade de aprender acerca de suas regularidades, o maquinário associativo irá reconhecer situações e gerar previsões e decisões rápidas e precisas. Você pode confiar nas intuições de alguém se essas condições forem atendidas. Infelizmente, memória associativa também gera intuições subjetivamente convincentes que são falsas. Qualquer um que tenha assistido ao progresso no xadrez de um jovem talentoso sabe perfeitamente que uma habilidade não se torna perfeita da noite para o dia, e que no caminho da quase perfeição alguns enganos são cometidos com a maior das confianças. Ao avaliar a intuição de um especialista, você deve sempre considerar se há uma oportunidade adequada para aprender os indícios, mesmo em um ambiente regular, em um ambiente menos regular, ou de baixa validade. As heurísticas do julgamento são invocadas. O sistema é com frequência capaz de produzir respostas rápidas para perguntas difíceis por substituição, criando coerência onde não há nenhuma. A questão que é respondida não é a que se pretendia, mas a resposta é produzida rapidamente e pode ser suficientemente plausível para passar pela inspeção frouxa e tolerante do sistema 2. Talvez você queira prognosticar o futuro comercial de uma empresa, por exemplo, e acredite que é isso que está julgando, quando na verdade sua avaliação é dominada por suas impressões da energia e competência de seus atuais executivos. Como a substituição ocorre automaticamente, você com frequência não sabe a origem de um julgamento que você, seu sistema 2, endossa e adota. Se ele é o único que lhe vem à mente, talvez seja subjetivamente indistinguível dos julgamentos válidos que você faz com confiança de especialista. Eis porque confiança subjetiva não é um bom diagnóstico de precisão. Julgamentos que respondem à pergunta errada também podem ser feitos com confiança elevada. Talvez você esteja se perguntando, por que Gary Klein e eu não tivemos logo a ideia de avaliar a intuição de um especialista verificando a regularidade do ambiente ou histórico de aprendizado do especialista, pondo de lado quase integralmente a confiança do especialista? E qual pensamos que poderia ser a resposta? São boas perguntas, pois os contornos da solução ficaram visíveis logo de cara. Sabíamos desde o início que comandantes de bombeiros e enfermeiras pediátricas terminariam em um lado da fronteira das intuições válidas e que os especialistas estudados por meio acabariam do outro, junto com os consultores de investimento e os analistas geopolíticos. É difícil reconstruir o que nos tomou anos, longas horas de argumentação, incontáveis trocas de rascunhos e centenas de e-mails discutindo termos, e em mais de uma ocasião chegando perto de desistir de tudo. Mas isso é o que sempre acontece quando um projeto termina razoavelmente bem. Uma vez compreendida a conclusão principal, parece que ela sempre foi óbvia, como sugere o título de nosso artigo. Klein e eu discordamos menos do que havíamos imaginado e aceitamos soluções comuns para quase todas as questões substantivas que levantamos. Entretanto, descobrimos também que nossas antigas diferenças eram mais do que discordância intelectual. Tínhamos diferentes atitudes, emoções e gostos, e isso mudou significativamente pouco ao longo dos anos. Isso fica mais óbvio nos fatos que achamos divertidos e interessantes. Klein ainda se encolhe toda ao ouvir a palavra viés ser mencionada e ainda aprecia histórias em que algoritmos ou procedimentos formais conduzem a decisões obviamente absurdas. Já eu tendo a ver os ocasionais fracassos dos algoritmos como uma oportunidade para aperfeiçoá-los. Por outro lado, sinto mais prazer do que Klein dar um chega para lá nos espertos arrogantes que alegam capacidades intuitivas em situações de validade zero. A longo prazo, porém, chegar ao acordo intelectual a que chegamos, por maior ou menor que seja, é certamente mais importante do que as persistentes diferenças emocionais que permaneceram. Falando de intuição de especialista, quanta expertise ela tem nessa tarefa particular? Quanta prática ela teve? Será que ele realmente acredita que o ambiente de pequenos negócios começando é suficientemente irregular para justificar uma intuição que vai contra as taxas base? Ela está muito confiante em sua decisão, mas confiança subjetiva é um indicador ruim da precisão de um julgamento. Ele teve de fato uma oportunidade de aprender? Com que rapidez e com que clareza veio o feedback que recebeu sobre seus julgamentos? 23 na conhecida. Aqui, importante é uma ressalva, né? Que eu já fiz só para registrar. Eles colocam essa questão da intuição como algo científico. Na minha visão, não é. Ele é um acúmulo de informação, talvez até de vidas passadas, etc., no seu campo acástico, né? Campo acástico, em que você acessa esse lugar, acessa arquétipos. Então, ao fim e ao cabo, é a mesma coisa, só que eles pensam com uma cabeça científica, de que se a pessoa não tiver informação, então ela não pode falar sobre aquilo. E ela
usa a palavra intuição achando que é algo do além e não algo que são informações colhidas ali, né? Eles pensam nessas informações de uma forma científica, como o bombeiro que falou, ó, vamos sair daqui que esse chão vai cair. Saiu, caiu. Ninguém falou para ele, não tinha nenhuma rachadura. Ah, foi o campo intuitivo dele? Não. Condição tal, X, logo, isso aqui pode cair, né? Mas o que é que conectou isso tudo e esse campo aberto para dizer para ele que ia cair? Né? Essa é a grande questão aqui. Então, obviamente que muita gente usa o saber de uma forma maléfica. Dizendo que sabe, que teve contato com isso, com aquilo, ou estuda um tema e quer mostrar que sabe e dominar as pessoas por aquilo ali. A mesma coisa é o campo intuitivo, charlatão, né? Gente que fica... gente que fica usando essa prerrogativa da intuição, né, para dizer que falou com Deus. Né? Simples assim. Vamos lá. Seguir. Só uma pequena ressalva. Se da tradução de Augusto de Campos, era Belus. As lesmolizas tovas barra rodavam e reviam nos gramilvos. Barra estavam em casas pintalovas barra os momirratos davam grilvos. N do T, 23, a visão de fora. Anos depois que meu trabalho em colaboração com anos começou, convenci alguns funcionários do Ministério da Educação de Israel sobre a necessidade de uma grade curricular que incluísse formação de juízo e tomada de decisão no ensino médio. A equipe que reuni para planejar o currículo e escrever um livro didático incluía diversos professores experientes, alguns alunos meus de psicologia e Seymour Fox, na época reitor da Faculdade de Educação da Universidade Hebraica, que era um especialista no desenvolvimento de parâmetros curriculares. Após reuniões todas, sexta tarde, durante quase um ano, havíamos montado um esboço detalhado do programa, escrito alguns capítulos e executado algumas lições experimentais na sala de aula. Todos sentíamos ter feito um bom progresso. Certo dia, discutindo procedimentos para estimar quantidades incertas, a ideia de conduzir um exercício me ocorreu. Pedi a todos para escrever uma estimativa de quanto tempo levaria para submetermos um rascunho finalizado do livro didático ao Ministério da Educação. Eu estava seguindo um procedimento que já havíamos planejado incorporar à nossa grade curricular. O modo apropriado de extrair informação de um grupo não é começando com uma discussão pública, mas colhendo confidencialmente o parecer de cada um. Esse procedimento faz melhor uso do conhecimento disponível entre os membros do grupo do que a prática comum de discussão aberta. Reuni as estimativas e anotei os resultados no quadro negro. Eles ficaram restritamente centrados em torno de 2 anos. O extremo de baixo era 1 ano e meio. O de cima, 2 anos e meio. Então tive outra ideia. Virei para Seymour, nosso especialista em currículos, e lhe perguntei se conseguia pensar em outras equipes semelhantes à nossa que haviam desenvolvido uma grade curricular a partir do zero. Era uma época em que diversas inovações pedagógicas, como nova matemática, haviam sido introduzidas, e Seymour disse que podia lembrar de algumas. Então perguntei se conhecia a história dessas equipes em detalhe, e descobri que ele estava familiarizado com várias delas. Pedi-lhe para pensar nessas equipes após terem feito tanto progresso quanto nós. Quanto tempo, a partir desse ponto, levou para que finalizassem seus projetos de livro didático? Ele ficou em silêncio. Quando finalmente falou, pareceu-me que estava corando, constrangido com sua própria resposta. Sabe, nunca havia me dado conta disso antes, mas na verdade nem todas as equipes em um estágio comparável ao nosso conseguiram completar a tarefa. Uma fração substancial das equipes acabou por fracassar em terminar o trabalho. Isso era preocupante. Nunca havíamos considerado a possibilidade de que pudéssemos fracassar. Com ansiedade crescente, pedi-lhe para fazer uma estimativa do tamanho dessa fração. Cerca de 40%, ele respondeu. A essa altura, um véu de tristeza cobriu o ambiente. A pergunta seguinte era óbvia. Dos que terminaram, perguntei, quanto tempo eles levaram? Não consigo pensar em nenhum grupo que tenha terminado em menos de 7 anos, respondeu, e também em nenhum que levou mais do que 10. Eu tentava me agarrar em alguma coisa. Quando você compara nossas habilidades e recursos com os dos outros grupos, até que ponto somos bons? Como você nos classificaria em comparação com essas equipes? Seymour não hesitou por muito tempo dessa vez. Estamos abaixo da média, ele disse, mas não muito. Isso foi uma completa surpresa para todos nós, incluindo Seymour, cuja estimativa prévia fora bem dentro do consenso otimista do grupo. Até eu pedi que se lembrasse, não havia ligação em sua mente entre seu conhecimento da história de outras equipes e sua previsão do nosso futuro. Nosso estado de espírito quando escutamos Seymour não é bem descrito afirmando o que sabíamos. Certamente, todos nós sabíamos que um mínimo de 7 anos e 40% de chance de fracasso era um prognóstico mais plausível do destino de nosso projeto do que os números que havíamos escrito em nossos pedacinhos de papel alguns minutos antes. Mas não admitíamos o que sabíamos. A nova previsão ainda parecia irreal, pois não podíamos imaginar como levaria tanto tempo para terminar um projeto que parecia tão sob controle. Nenhuma bola de cristal estava disponível para nos contar a estranha sequência de eventos improváveis que havia em nosso futuro. Tudo que podíamos enxergar era um plano razoável que devia produzir um livro em cerca de 2 anos, conflitando com estatísticas que indicavam que outras equipes haviam fracassado ou levado um tempo absurdamente longo para completar sua missão. O que havíamos escutado era a informação da taxa base, a partir da qual devíamos ter inferido uma história causal. Se tantas equipes fracassaram, e se as que foram bem-sucedidas levaram tanto tempo, redigir uma grade curricular era sem dúvida muito mais difícil do que havíamos pensado. Mas uma inferência dessas teria entrado em conflito com nossa experiência direta do bom progresso que vínhamos fazendo. As estatísticas que Seymour forneceu foram tratadas como taxas base e normalmente são. Você toma nota e prontamente põe de lado. Devíamos ter desistido nesse dia. Nenhum de nós estava disposto a investir mais 6 anos de trabalho em um projeto com 40% de chances de fracassar.
Embora talvez percebêssemos que insistir não era razoável, a advertência não forneceu um motivo imediatamente razoável para desistir. Após alguns minutos de discussão sem rumo, respiramos fundo e seguimos em frente como se nada tivesse acontecido. O livro acabou sendo completado 8 anos depois. A essa altura, eu não vivia mais em Israel e já deixara havia muito tempo de ser parte da equipe, que completou a tarefa após inúmeras vicissitudes imprevisíveis. O entusiasmo inicial com a ideia no Ministério da Educação havia diminuído quando o texto foi entregue e o material nunca veio a ser utilizado. Esse episódio constrangedor permanece uma das experiências mais instrutivas de minha vida profissional. No fim, aprendi 3 lições com ele. A primeira ficou imediatamente óbvia. Eu me deparava com uma distinção entre 2 abordagens profundamente diferentes da previsão, que ambos e eu mais tarde classificamos como visão de dentro, Inside View, e visão de fora, Outside View. A segunda lição foi que nossas previsões iniciais de cerca de 2 anos para completar o projeto sofriam de uma falácia do planejamento. Nossas estimativas estavam mais para uma hipótese super otimista do que para uma avaliação realista. Demorei ainda mais para aceitar a terceira lição, que chamo de perseverança irracional, a insensatez que mostramos nesse dia ao não abandonar o projeto. Confrontados com uma escolha, abrimos mão da racionalidade, em vez de abrir mão da empeitada, atraído para a visão de dentro. Naquela remota sexta-feira, nosso especialista em grade curricular emitiu 2 julgamentos sobre o mesmo problema e chegou a respostas muito diferentes. 2. A visão de dentro é que todos nós, incluindo Seymour, adotamos espontaneamente para avaliar o futuro de nosso projeto. Nós nos concentramos em nossas circunstâncias específicas e buscamos evidência em nossas próprias experiências. Tínhamos um plano esboçado, sabíamos quantos capítulos escreveríamos, e fazíamos uma ideia de quanto tempo levaria para escrever os 2 que já havíamos completado. Os mais cautelosos do grupo provavelmente acrescentaram alguns meses à sua estimativa como margem de erro. Extrapolar foi um equívoco. Estávamos fazendo um prognóstico baseado na informação diante de nós, o Izati, mas os capítulos que escrevemos primeiro provavelmente eram mais fáceis que os demais, e nosso comprometimento com o projeto estava provavelmente em seu auge. Mas o principal problema foi que falhamos em considerar o que Donald Rumsfeld famosamente chamou de incógnitas desconhecidas. Não havia como prevermos, naquele dia, a sucessão de eventos que levaria o projeto a se arrastar por tanto tempo. Os divórcios, as doenças, as crises de coordenadas com as burocracias que atrasavam o trabalho não tinham como ter sido antecipados. Eventos como esses não só fazem a redação dos capítulos ficar mais vagarosa, também produzem longos períodos durante os quais pouco ou nenhum progresso é feito. O mesmo deve ter sido verdadeiro, é claro, para as outras equipes que Seymour conhecia. Os membros dessas equipes também foram incapazes de imaginar os eventos que os fariam levar 7 anos para terminar, ou no fim fracassar em terminar, um projeto que evidentemente haviam julgado bastante exequível. Como nós, eles não sabiam das probabilidades que estavam enfrentando. Há muitas maneiras de um plano qualquer fracassar, e embora a maioria delas seja improvável demais para ser antecipada, a probabilidade de que alguma coisa dê errado em um grande projeto é alta. A segunda pergunta que fiz a Seymour tirou seu foco de nós e o lançou sobre uma classe de casos similares. Seymour estimou a taxa base do sucesso nessa classe de referência, fracasso de 40% e 7 a 10 anos para completar a tarefa. Seu levantamento informal seguramente não estava dentro dos padrões científicos de evidência, mas fornecia uma base razoável para uma previsão de linha de base, Baseline Prediction, a previsão que você faz sobre um caso se você não sabe nada e não será a categoria a qual ele pertence. Como vimos antes, a previsão de linha de base deve ser âncora para ajustes posteriores. Se lhe pedirem para adivinhar a altura de uma mulher sobre quem a única coisa que você sabe é que ela mora na cidade de Nova York, sua previsão de linha de base é a sua melhor conjectura da altura média das mulheres na cidade. Se depois você recebe informação específica de caso, por exemplo, de que o filho da mulher joga de pivô na equipe de basquetebol de sua escola, você vai ajustar sua estimativa, afastando da média e na direção apropriada. A comparação de Seymour entre nossa equipe e outras sugeria que o prognóstico de nosso resultado era ligeiramente pior do que a previsão de linha de base, que já era sombria. A espetacular acurácia do prognóstico visto de fora em nosso problema foi certamente um acaso feliz e não deve contar como evidência para a validade da visão de fora. O argumento em favor da visão de fora deve ser construído em bases mais gerais. Se a classe de referência é escolhida do modo apropriado, a visão de fora fornece um indicativo de qual o número aproximado, e pode sugerir, como foi em nosso caso, que os prognósticos feitos com a visão de dentro nem sequer chegam perto disso. Para um psicólogo, a discrepância entre as 2 avaliações de Seymour é chocante. Ele tinha na cabeça todo o conhecimento exigido para estimar as estatísticas de uma classe de referência apropriada, mas chegou à sua estimativa inicial sem nunca usar esse conhecimento. O prognóstico de Seymour a partir de sua visão de dentro não foi um ajuste a partir da previsão de linha de base, que não aliviara a mente. Foi baseado nas circunstâncias particulares de nossos esforços. Como os participantes do experimento de Tom W., Seymour sabia a taxa base relevante, mas não pensou em aplicá-la. Ao contrário de Seymour, o restante de nós não teve acesso à visão de fora e não poderia ter produzido uma previsão de linha de base razoável. É digno de nota, contudo, que não achávamos que precisávamos de informação sobre outras equipes para fazer nossas estimativas. Meu pedido de uma visão de fora surpreendeu a todos, inclusive a mim. Esse é um padrão comum. Pessoas que detêm informação sobre um caso individual raramente sentem necessidade de saber as estatísticas da classe a qual o caso pertence. Quando enfim fomos expostos à visão de fora, coletivamente a ignoramos. Podemos reconhecer o que aconteceu conosco. É semelhante ao experimento que sugeria a futilidade de ensinar psicologia. Quando faziam previsões sobre casos individuais acerca dos quais tinham um pouco de informação, uma entrevista breve e insípida, os estudantes de Nesbitt e Borgida negligenciavam completamente os resultados globais do que haviam acabado de aprender. Informação estatística pálida 3 é rotineiramente descartada quando é incompatível com as impressões pessoais que a pessoa tem de um caso. Na competição com a visão de dentro, a visão de fora não tem a menor chance. A preferência pela visão de dentro às vezes vem carregada de nuances morais. Certa vez fiz a um primo meu, um eminente advogado, uma pergunta sobre uma classe de referência. Qual é a probabilidade de uma vitória do acusado em casos como este? Sua resposta acerca de que cada caso é um caso veio acompanhada de um olhar deixando claro que achava minha questão inadequada e superficial. Uma ênfase orgulhosa no caráter único de cada caso também é comum na medicina, a despeito dos recentes avanços na medicina baseada em evidências que aponta para outra direção. Estatísticas médicas e previsões de linha de base surgem com frequência cada vez maior em conversas entre pacientes e médicos. Contudo, a ambivalência que permanece sobre a visão de fora na profissão médica é expressa em preocupações sobre a impessoalidade de procedimentos 4 orientados por estatísticas e listas de checagem. A falácia do planejamento 5, à luz tanto do prognóstico com visão de fora como do resultado final. As estimativas originais que fizemos naquela sexta-feira à tarde parecem quase delirantes.
Isso não deve constituir surpresa. Prognósticos excessivamente otimistas do resultado de projetos são encontrados por toda parte. Ambos e acunhamos o termo falácia do planejamento para descrever planos e prognósticos que, ponto mediano, estão irrealisticamente próximos de hipóteses superotimistas. Ponto mediano podem ser melhorados com uma consulta às estatísticas de casos semelhantes. Exemplos da falácia do planejamento abundam nas experiências dos indivíduos, governos e empresas. A lista de histórias de horror é infindável. Ponto mediano, em julho de 1997, o novo edifício proposto para o Parlamento Escocês 6, em Edimburgo, foi estimado em um custo de 40 milhões de libras. Em junho de 1999, o orçamento para o prédio era de 109 milhões de libras. Em abril de 2000, os parlamentares impuseram um teto nos custos de 195 milhões de libras. Em novembro de 2001, exigiram uma estimativa de custo final, que foi fixada em 241 milhões de libras. Esse custo final estimado subiu duas vezes em 2002, encerrando o ano em 294,6 milhões de libras. Depois subiu mais três vezes em 2003, chegando a 375,8 milhões de libras em junho. O edifício foi finalmente completado em 2004, a um custo final de aproximadamente 431 milhões de libras. Ponto mediano. Um estudo de 2005 examinou projetos de ferrovia empreendidos no mundo todo entre 1969 e 1998. Em mais de 90% dos casos, o número de passageiros projetado para usar o sistema foi superestimado. Ainda que essa defasagem de passageiros tenha sido amplamente divulgada, os prognósticos não melhoraram ao longo desses 30 anos. Em média, os planejadores superestimaram quantas pessoas usariam os novos projetos de ferrovias em 106%, e o excedente médio de custos foi de 45%. O acúmulo gradativo de evidência não levou os especialistas a se tornarem mais confiantes nela. 7. Ponto mediano. Em 2002, um levantamento de proprietários de casas americanas 8 que haviam reformado suas cozinhas revelou que, em média, haviam esperado que o trabalho custasse $18.658. Na verdade, acabaram desembolsando em média $38.769. O otimismo dos planejadores e tomadores de decisão não é a única causa de custos extras. Empreiteiros de reformas de cozinha e fornecedores de sistemas de armas admitem prontamente, embora não para seus clientes, que costumam obter a maior parte de seus lucros com acréscimos ao planejamento original. As falhas de prognóstico nesses casos refletem a incapacidade dos clientes de imaginar quanto seus desejos vão ficar mais caros com o passar do tempo. Eles acabam gastando muito mais do que gastariam se tivessem feito um plano realista e se atido a ele. Erros no orçamento inicial nem sempre são inocentes. Os autores de planos irrealistas com frequência são movidos pelo desejo de conseguir que o plano seja aprovado, por seus superiores ou por um cliente, e aproveitando-se do fato de saberem que projetos raramente são abandonados inacabados meramente devido a custos extras ou prazos estourados. 9. Em tais casos, a maior responsabilidade de evitar a falácia do planejamento recai sobre os tomadores de decisão que aprovam o plano. Se eles não reconhecem a necessidade de uma visão de fora, cometem uma falácia do planejamento, atenuando a falácia do planejamento. O diagnóstico e o remédio para a falácia do planejamento não mudaram desde aquela tarde de sexta-feira, mas a implementação da ideia progrediu bastante. O renomado especialista em planejamento dinamarquês Bent Flyvgaard, atualmente na Universidade de Oxford, forneceu uma síntese efetiva. A tendência prevalecente de dar peso menor ou ignorar a informação distribucional é talvez a principal fonte de erro em fazer prognósticos. Sendo assim, planejadores devem empreender todo esforço em formular o problema dos prognósticos de modo a facilitar a utilização de toda a informação distributiva que está disponível. Isso pode ser considerado o mais importante conselho individual já apresentado sobre como aumentar a precisão na realização de prognósticos mediante métodos aperfeiçoados. Usar essa informação distributiva de outros empreendimentos semelhantes ao que está sendo prognosticado chama-se adotar uma visão de fora e representa a cura para a falácia do planejamento. O tratamento para a falácia do planejamento adquiriu atualmente um nome técnico, prognóstico com base na classe de referência, referência e classe forecasting, e Flyvgaard tem aplicado para projetos de transporte em diversos países. A visão de fora é implementada utilizando-se um grande banco de dados, que fornece informação tanto sobre planos como sobre resultados para centenas de projetos no mundo todo, e pode ser usado para fornecer informação estatística sobre os excedentes prováveis de custo e tempo, e sobre o provável desempenho inferior de projetos de tipos diferentes. O método de prognóstico que Flyvgaard aplica é semelhante às práticas recomendadas para superar a negligência com a taxa base. 1. Identifique uma classe de referência apropriada, reformas de cozinha, grandes projetos ferroviários, etc. 2. Obtenha as estatísticas da classe de referência, em termos de custo por quilômetro de ferrovia, ou da porcentagem pela qual as despesas estouraram o orçamento. Use as estatísticas para gerar uma previsão de linha de base. 3. Use informação específica sobre o caso para ajustar a previsão de linha de base. Se houver motivos particulares para esperar que o viés otimista seja mais ou menos pronunciado nesse projeto do que em outros do mesmo tipo, as análises de Flyvgaard destinam-se a orientar as autoridades que concedem licença para projetos públicos, fornecendo as estatísticas e custos adicionais em projetos semelhantes. Os tomadores de decisão precisam de uma verificação realista dos custos e benefícios de uma proposta antes de tomar a decisão final de aprová-la. Eles talvez desejem também estimar a reserva orçamentária de que precisam antecipar despesas extras, embora tais precauções com frequência se tornem profecias autorrealizáveis. Como disse um funcionário a Flyvgaard, uma reserva orçamentária para empreiteiros e fornecedores em geral o mesmo que carne vermelha para leões, e eles irão devorá-la. As organizações enfrentam o desafio de controlar a tendência que os executivos competindo por recursos tendem a apresentar planos excessivamente otimistas. Uma organização bem dirigida irá recompensar os planejadores pela execução precisa e os penalizará por falharem em antever as dificuldades, e por falharem em permitir dificuldades que não poderiam ter antevisto, as incógnitas desconhecidas, decisões e erros. Aquela tarde de sexta-feira foi há mais de 30 anos. Penso nela com frequência e a mencionei em palestras inúmeras vezes todo ano. Alguns amigos meus não aguentam mais a história, mas eu continuo extraindo novas lições dela. Quase 15 anos depois de escrever pela primeira vez sobre a falácia do planejamento com Amos, voltei ao assunto com Delovalo. Juntos esboçamos uma teoria da tomada de decisão em que o viés otimista é uma fonte significativa da tomada de risco. No modelo racional clássico de economia, as pessoas assumem riscos porque as chances são favoráveis. Elas aceitam alguma probabilidade de fracasso custoso porque a probabilidade de sucesso é suficiente. Nós propusemos uma ideia alternativa. Ao prognosticar os resultados de projetos de risco, os executivos caem muito facilmente vítimas da falácia do planejamento. Sob sua influência, tomam decisões antes com base em um otimismo ilusório do que na ponderação racional de ganhos, perdas e probabilidades. Superestimam os benefícios e subestimam os custos. Imaginam cenários de sucesso ao mesmo tempo em que fecham os olhos para as potenciais falhas e erros de cálculo. Como resultado, favorecem iniciativas que dificilmente ficarão dentro do orçamento ou do cronograma, ou que trarão os resultados esperados, ou que sequer serão finalizadas. Desse ponto de vista, as pessoas muitas vezes, mas não sempre, assumem projetos arriscados porque ficam excessivamente otimistas em relação às probabilidades que enfrentam.
Vou voltar a essa ideia diversas vezes neste livro. Isso provavelmente ajuda a explicar por que as pessoas lutam na justiça, por que começam guerras e por que abrem pequenos negócios. Fracasso no teste. Por muitos anos, achei que a principal lição no caso da grade curricular foi a que eu aprenderá sobre meu amigo Seymour, que sua melhor conjectura sobre o futuro de nosso projeto não era construída com base no que ele sabia sobre projetos similares. No relato da história, eu me saía bem, com o papel do questionador inteligente e psicólogo astuto. Só recentemente me dei conta de que na verdade desempenhara os papéis de chefe burro e líder incompetente. O projeto foi iniciativa minha, e desse modo era minha responsabilidade assegurar que a ideia se mostrasse razoável e que grandes problemas fossem discutidos com propriedade pela equipe. Mas fracassei nesse teste. Meu problema não era mais a falácia do planejamento. Fiquei curado dessa falácia assim que escutei o resumo estatístico de Seymour. Se pressionado, eu teria dito que nossas estimativas anteriores haviam sido absurdamente otimistas. Se pressionado ainda mais, teria admitido que havíamos começado o projeto sob falsas premissas e que deveríamos no mínimo considerar seriamente a opção de nos dar por vencidos e ir para casa. Mas ninguém me pressionou e não houve discussão. Tacitamente concordamos em seguir em frente sem um prognóstico explícito de quanto tempo a empreitada iria durar. Isso foi fácil de fazer porque não havíamos feito prognóstico algum, para começo de conversa. Se tivéssemos contado com uma previsão de linha de base razoável quando demos início ao projeto, não o teríamos empreendido, mas já investiríamos um bocado de esforço. Um caso de falácia de custo afundado 10, sunk cost fallacy, que examinaremos com mais atenção na próxima parte deste livro. Teria sido constrangedor para nós, principalmente para mim, desistir nesse ponto, e não parecia haver qualquer motivo imediato para fazê-lo. É mais fácil mudar de rumo numa crise, mas aquilo não era uma crise, apenas alguns fatos novos sobre pessoas que não conhecíamos. A visão de fora era muito mais fácil de ignorar do que más novas sobre nossos próprios esforços. O melhor modo de descrever nosso estado é como uma espécie de letargia, uma relutância em pensar no que acontecera. Então seguimos em frente. Não houve qualquer tentativa posterior de fazer um planejamento racional pelo restante do tempo que passei como membro da equipe. Uma missão particularmente preocupante para uma equipe dedicada a ensinar racionalidade. Espero estar mais sensato hoje em dia, e adquirir um hábito de exercitar a visão de fora. Mas nunca vai ser a coisa natural a fazer. Falando da visão de fora, ele está assumindo uma visão de dentro. Deve esquecer sobre seu próprio caso e olhar para o que aconteceu em outros casos. Ela é vítima de uma falácia do planejamento. Está pressupondo a melhor das hipóteses, mas há inúmeras maneiras diferentes pelas quais esse plano pode fracassar, e ela é incapaz de antever todas. Suponha que você não saiba coisa alguma sobre esse caso particular, somente que ele envolve uma queixa de negligência médica de um indivíduo contra um cirurgião. Qual seria sua previsão de linha de base? Quantos desses casos foram bem-sucedidos no tribunal? Quantos acordos houve? Quais foram os valores envolvidos? O caso que estamos discutindo é mais forte ou mais fraco do que processos semelhantes. Estamos realizando um investimento extra porque não queremos admitir o fracasso. Esse é um caso de falácia de custo afundado. 24. O motor do... Nossa, esse capítulo aí, ele é muito importante. Que é a distorção, né? Quando você não quer enxergar, você quer fazer alguma coisa, e aí você distorce. Não entra em contato, não olha a fundo, é negligente com esse lugar do planejamento. Tem que olhar por pormenores, as coisas menores. Tem uma chamada tabela ABC. A é o mais caro, as coisas mais caras de uma obra. B, médio. E C, as coisas baratas, como parafuso, prego. E assim por diante. Onde se gasta mais numa obra é o C. E as pessoas não imaginam isso. Por exemplo. Agora, isso está ligado ao medo, por isso que eu parei aqui também. Está diretamente ligado ao medo. Da pessoa não entrar em contato e aí não realizar aquilo, sabe? Isso tem que ser visto com muita atenção. Maturidade também tem a ver com ingenuidade. Um lugar em que a pessoa só aprende com a própria situação, sabe? Mas é isso. Vamos lá. Do capitalismo. A falácia do planejamento é apenas uma das manifestações de um viés otimista difundido. A maioria de nós vê o mundo como mais benigno do que ele realmente é, nossas próprias qualidades como mais favoráveis do que realmente são e os objetivos que adotamos como mais atingíveis do que provavelmente são. Tendemos também a exagerar nossa capacidade de prever o futuro, o que fomenta a superconfiança otimista. Em termos de suas consequências para decisões, o viés otimista pode muito bem ser o mais significativo dos vieses cognitivos. Como viés otimista pode ser tanto uma bênção como um risco. Você deve ser tão feliz quanto cauteloso se for uma pessoa otimista por temperamento. Otimistas. Otimismo é normal. Mas alguns felizardos são mais otimistas que o restante de nós. Se você de um modo geral foi abençoado com uma tendência ao otimismo, dificilmente precisa que alguém lhe diga que é uma pessoa de sorte. Já se sente como alguém afortunado. Uma atitude otimista é em grande parte herdada, e é parte de uma disposição geral para o bem-estar, que também pode incluir uma preferência por enxergar o lado bom de tudo. 2.
Se lhe fosse concedido um único desejo para seu filho, considere seriamente desejar que ele ou ela seja uma pessoa otimista. Otimistas são normalmente pessoas alegres e felizes, e portanto populares. São pessoas resilientes e adaptáveis aos fracassos e dificuldades. Suas chances de depressão clínica são reduzidas. Seu sistema imune é mais forte. Elas cuidam melhor da saúde, sentem-se mais saudáveis do que os demais e de fato têm probabilidade de viver mais. Um estudo sobre pessoas que ampliam sua expectativa de vida para além das previsões atuariais revelou que elas trabalham mais horas, são mais otimistas sobre sua renda futura, têm maior probabilidade de voltar para casar após o divórcio, o clássico triunfo da esperança sobre a experiência 3, e são mais propensas a apostar na compra de ações individuais. Claro que as bênçãos do otimismo se oferecem unicamente a indivíduos que são apenas medianamente propensos e que são capazes de acentuar o positivo sem perder o pé na realidade. Indivíduos otimistas desempenham um papel desproporcional em mudar nossas vidas. Suas decisões fazem diferença. Eles são os inventores, os empresários, os líderes políticos e militares, não pessoas medianas. Chegaram aonde chegaram procurando desafios e assumindo riscos. São talentosos e tiveram sorte, quase certamente mais sorte do que admitem. São provavelmente otimistas por temperamento. Um estudo entre fundadores de pequenos negócios concluiu que empresários são mais otimistas sobre a vida 4, de forma geral, do que os gerentes de nível intermediário. Suas experiências de sucesso confirmaram a fé deles em seu próprio juízo e em sua capacidade de controlar eventos. Sua autoconfiança é reforçada pela admiração dos outros 5. Esse raciocínio leva a uma hipótese. As pessoas que exercem mais influência na vida dos outros 6 têm maior probabilidade de serem otimistas e superconfiantes. É, assumir mais riscos do que se dão conta. A evidência sugere que um viés otimista desempenha um papel, às vezes, um papel dominante, sempre que os indivíduos ou as instituições voluntariamente assumem riscos significativos. Com grande frequência, pessoas que se arriscam subestimam as chances que enfrentam e investem bastante esforço em descobrir quais são essas chances. Como interpretam errado os riscos, os empresários otimistas muitas vezes acreditam que são prudentes, mesmo quando não são. Sua confiança no sucesso futuro sustenta um estado de espírito positivo que os ajuda a obter recursos junto a outras pessoas, eleva a moral de seus empregados e acentua suas perspectivas de triunfo. Quando agir é necessário, otimismo, mesmo da variedade moderadamente delirante, pode ser algo bom. Ilusões empresariais. As chances de que um pequeno negócio sobreviva por 5 anos nos Estados Unidos são de cerca de 35%. Mas os indivíduos que abrem esse tipo de negócio não acreditam que as estatísticas se apliquem a eles. Um estudo descobriu que os empresários americanos tendem a acreditar que estão numa linha de negócios promissora. Sua estimativa média das chances de sucesso para qualquer negócio como seu foi de 60%, quase dobro do valor verdadeiro. O viés era ainda mais flagrante quando as pessoas avaliavam as chances de seu próprio empreendimento. Pelo menos 81% dos empresários punham suas próprias chances de sucesso em 7 ou mais, numa escala de 10, e 33% disseram que suas chances de fracasso eram 0,7. A direção do viés não é de surpreender. Se você entrevistasse alguém que recentemente abriu um restaurante italiano, não esperaria que a pessoa houvesse subestimado suas perspectivas de sucesso ou tivesse uma opinião ruim de sua capacidade como dono de restaurante. Mas é algo a se perguntar. Ela ainda teria investido dinheiro e tempo se tivesse feito um esforço razoável para descobrir suas chances. Ou, se depois de efetivamente ter visto as probabilidades, 60% dos novos restaurantes fecham as portas após 3 anos, teria prestado atenção nelas. A ideia de adotar a visão de fora provavelmente não lhe ocorreu. Um dos benefícios de um temperamento otimista que encoraja a persistência diante dos obstáculos. Mas persistência pode ser algo custoso. Uma impressionante série de estudos feitos por Thomas Astebro lança a luz sobre o que acontece quando otimistas recebem mais notícias. Ele extraiu seus dados de uma organização canadense, o Inventors Assistance Program, programa de assistência ao inventor, que cobra uma pequena taxa para suprir inventores com uma avaliação objetiva das perspectivas comerciais de sua ideia. As avaliações se apoiam em classificações cuidadosas de cada invenção com base em 37 critérios, incluindo necessidade do produto, custo de produção e tendência estimada de demanda. A análise resume suas classificações com notas por letras, na qual DII prevê fracasso, previsão feita para mais de 70% das invenções que eles analisam. Os prognósticos de fracasso são notavelmente precisos. Apenas 5 de 411 projetos que receberam a nota mais baixa 8 conseguiram ser comercializados, e nenhum teve sucesso. Notícias desencorajadoras levaram cerca de metade dos inventores a desistir depois de receber uma nota que previa inequivocamente o fracasso. Contudo, 47% deles prosseguiu em seus esforços de desenvolvimento mesmo após terem sido informados de que seu projeto não tinha chance. Em média, esses indivíduos persistentes, obstinados, dobraram suas perdas iniciais antes de desistir. Significativamente, persistência após um aconselhamento desencorajador foi relativamente comum entre inventores que obtiveram uma pontuação alta em uma medição de otimismo da personalidade, na qual inventores em geral obtêm notas mais altas do que a população geral. No geral, o retorno com invenção privada foi pequeno, mais baixo do que o retorno com private equity e títulos de alto risco. De modo mais geral, os benefícios financeiros do autoemprego são medíocres. Consideradas as mesmas qualificações, as pessoas conquistam retornos médios mais elevados antes vendendo suas capacidades para empregadores do que trabalhando por conta própria. A evidência sugere que o otimismo é disseminado, teimoso e custoso. 9. Psicólogos confirmaram que a maioria das pessoas acredita genuinamente ser superior à maioria dos demais na maioria das características desejáveis. Elas se mostram dispostas a apostar pequenas quantias de dinheiro 10 nessas crenças no laboratório. No mercado, é claro, crenças na superioridade de alguém têm consequências significativas. Líderes de grandes negócios às vezes fazem apostas imensas em fusões e aquisições caras, agindo na crença errônea de que são capazes de lidar com os ativos de outra empresa melhor do que os proprietários atuais. O mercado de ações normalmente reage desvalorizando a empresa que foi adquirida, pois a experiência mostrou que esforços para integrar grandes firmas com mais frequência fracassam do que são bem-sucedidos. As aquisições mal direcionadas foram explicadas por uma hipótese do orgulho excessivo Brise Hipótese 11. Os executivos da firma adquirente são simplesmente menos competentes do que pensam que são. Os economistas Ulrich Mamendier e Geoffrey Tati identificavam seus otimistas pela quantidade de ações da empresa que detinham pessoalmente e observaram que líderes altamente otimistas assumiam riscos excessivos. Eles preferiam contrair dívidas do que emitir ações do patrimônio líquido e eram mais propensos do que outros a pagar demais pelas empresas alvo e executar fusões que degradavam o valor 12. Notavelmente, o estoque de ações da empresa adquirente sofria substancialmente mais nas fusões se o seu era excessivamente otimista, pelo padrão dos autores. O mercado de ações aparentemente é capaz de identificar seus superconfiantes. Essa observação exonera os seus de uma acusação mesmo quando os condena por outra. Os líderes de empresas que fazem apostas inseguras não estão fazendo isso porque estão apostando com o dinheiro de outras pessoas. Pelo contrário, assumem riscos ainda maiores quando há mais coisas pessoalmente em jogo. O estrago causado por seus superconfiantes é agravado quando a imprensa de negócios os consagra como celebridades. A evidência indica que prêmios de imprensa prestigiosos para os seus saem caro para os acionistas. Os autores escrevem: descobrimos que empresas com seus ganhadores de prêmios subsequentemente apresentam desempenho abaixo do esperado, em termos tanto de ações como de performance operacional.
Ao mesmo tempo, a remuneração do CEO aumenta. Os CEOs passam mais tempo em atividades longe da empresa, como escrevendo livros e participando de conselhos consultivos para outras companhias. E há maior probabilidade de que se envolvam em gerenciamento de resultados. 13. Há muitos anos, minha esposa e eu estávamos de férias em Vancouver, Island, procurando um lugar para nos hospedar. Encontramos um hotel atraente, mas deserto, numa estrada pouco utilizada no meio de uma floresta. Os donos eram um encantador casal de jovens que precisaram de pouco incentivo para nos contar sua história. Eram ex-professores de escola na província de Alberta. Haviam decidido mudar de vida e usaram todo o dinheiro de sua poupança para comprar aquele hotel, que fora construído 12 anos antes. Disseram-nos sem o menor traço de ironia ou constrangimento que conseguiram pagar barato, porque os 6 ou 7 proprietários anteriores haviam fracassado na tentativa de tocar o lugar. Também nos contaram sobre os planos de obter um empréstimo para tornar o estabelecimento mais convidativo, construindo um restaurante ao lado. Não sentiram a menor necessidade de explicar porque esperavam ser bem-sucedidos onde 6 ou 7 outras pessoas haviam fracassado. Uma linha comum de ousadia e otimismo liga pessoas de negócios, de donos de hotel e seus superstars. A tomada de risco otimista dos empresários certamente contribui para o dinamismo econômico de uma sociedade capitalista, mesmo que a maioria dos tomadores de risco termine desiludida. Contudo, Marta Coelho, da London School of Economics, apontou as difíceis questões políticas que surgem quando fundadores de pequenos negócios pedem ao governo para apoiá-los em decisões que muito provavelmente terminarão mal. O governo deve fornecer empréstimos para candidatos empresários que provavelmente levarão a si próprios à falência em poucos anos. Muitos economistas comportamentais sentem-se à vontade com os procedimentos paternalistas libertários que ajudam as pessoas a aumentar o ritmo em que economizam para além do que fariam se deixadas por conta própria. A questão de saber se como o governo deve apoiar pequenos negócios não tem uma resposta igualmente satisfatória. Negligência com a competição. É tentador explicar o otimismo empresarial como um wishful thinking, mas emoção é apenas parte da história. Vieses cognitivos desempenham um papel importante, notavelmente o característico USAT do sistema 1. Ponto mediano. Nós nos concentramos em nosso objetivo, ancoramos em nosso projeto, negligenciamos taxas base relevantes, expondo-nos à falácia do planejamento. Ponto mediano. Nós nos concentramos no que queremos e podemos fazer, negligenciando os projetos e habilidades dos outros. Ponto mediano. Tanto explicando o passado como predizendo o futuro, nos concentramos no papel causal da habilidade e negligenciamos o papel da sorte. Somos desse modo propensos a uma ilusão de controle. Ponto mediano. Nós nos concentramos no que sabemos e negligenciamos o que não sabemos, o que nos torna excessivamente confiantes em nossas crenças. A observação de que 90% dos motoristas acredita ser melhor do que média é uma constatação psicológica amplamente aceita que já se tornou parte da cultura, e muitas vezes ela surge como um exemplo excelente de fico acima da média, above average effect, mais geral. Entretanto, a interpretação dessa constatação mudou em anos recentes, de uma autoexaltação 14 para um viés cognitivo. Considere as duas questões a seguir. Você é bom motorista? Você é melhor que a média como motorista? A primeira pergunta é fácil e a resposta vem rapidamente. A maioria dos motoristas diz sim. A segunda pergunta é muito mais difícil e para a maioria das pessoas quase impossível de responder de forma séria e correta, pois exige uma aferição da qualidade média dos motoristas. Neste ponto do livro, não causa surpresa alguma que as pessoas respondam a uma pergunta difícil respondendo uma mais fácil. Elas se comparam à média sem nem pensar sobre a média. A evidência da interpretação cognitiva do efeito acima da média é que quando se pergunta às pessoas sobre uma tarefa que acham difícil, para muitos de nós poderia ser você melhor do que a média iniciar uma conversa com estranhos. Elas na mesma hora se classificam como abaixo da média. O resultado é que as pessoas tendem a ser excessivamente otimistas sobre sua posição relativa em qualquer atividade em que se saiam moderadamente bem. Tive muitas oportunidades de fazer a fundadores de companhias e envolvidos em pequenos negócios inovadores a seguinte questão: em que medida o resultado de seu esforço vai depender do que você faz em sua empresa? Isso evidentemente é uma pergunta fácil. A resposta vem rapidamente e em minha pequena amostra nunca foi menor do que 80%. Mesmo quando não tem certeza de que serão bem-sucedidas, essas pessoas audaciosas acham que seu destino está quase inteiramente em suas mãos. Estão sem dúvida enganadas. O resultado de um empreendimento inicial depende tanto das realizações dos competidores e das mudanças do mercado quanto de seus próprios esforços. Entretanto, o USAT desempenha seu papel, e os empresários naturalmente se concentram no que conhecem melhor. Seus projetos e ações é as ameaças e oportunidades mais imediatas, como a disponibilidade de fundos. Eles sabem menos sobre os competidores e desse modo acham natural imaginar um futuro em que a competição desempenha um papel pequeno. Colin Camirelli e Dan Lovallo, que cunharam o conceito de negligência com a competição, competition neglect, ilustraram isso com uma citação do então presidente dos estúdios Disney. Quando lhe perguntaram por que tantos filmes de alto orçamento eram lançados nas mesmas datas, como Memorial Day ou Independence Day, ele respondeu: orgulho. Orgulho. Se você pensa apenas no seu próprio negócio, pensa, tem um bom departamento de roteiro, tem um bom departamento de marketing, vamos fazer desse jeito. E você não pensa que todo mundo está pensando do mesmo jeito. Em um determinado fim de semana em um ano, você vai ter 5 filmes sendo lançados, e sem dúvida não há público suficiente para eles. A resposta singela faz referência ao orgulho, mas não revela qualquer arrogância, nenhuma noção de superioridade em relação aos estúdios competidores. A competição simplesmente não toma parte na decisão, em que uma pergunta difícil foi novamente substituída por uma mais fácil. A questão que precisa ser respondida é esta, considerando o que os outros vão fazer, quantas pessoas assistirão ao nosso filme. A questão levada em consideração pelos executivos do estúdio é mais simples e se refere a um conhecimento mais facilmente disponível para eles. Temos um bom filme e uma boa organização para comercializá-lo. Os familiares processos de USAT e substituição do sistema não produzem tanto negligência com a competição como efeito acima da média. A consequência da negligência com a competição é a entrada excessiva. Mais competidores ingressam no mercado do que o mercado é capaz de sustentar lucrativamente, de modo que o resultado médio deles é prejuízo 15. O desfecho é decepcionante para o ingressante típico no mercado, mas o efeito na economia como um todo pode muito bem ser positivo. De fato, Giovanni Dozzi e Dan Lovallo chamam empresas iniciantes que fracassam mas que sinalizam novos mercados para competidores mais qualificados de mártires do otimismo. É bom para a economia, embora seja ruim para seus investidores. Confiança excessiva. Durante vários anos, professores na Duke University conduziram um estudo em que os diretores financeiros, que fossem de grandes corporações, estimavam os retornos do índice Standard & Poor's para o ano seguinte. Os estudiosos da Duke coligiram 11.600 desses prognósticos e examinaram sua acurácia. A conclusão foi inequívoca. Os diretores financeiros das grandes corporações não faziam a menor ideia do futuro a curto prazo do mercado de ações. A correlação entre suas estimativas e o valor verdadeiro foi ligeiramente inferior a zero. Quando diziam que o mercado ia entrar em baixa, era ligeiramente mais provável que o mercado ficasse em alta. Essas descobertas não surpreendem. A verdadeira má notícia é que os que fossem não pareciam saber que suas previsões não valiam nada. Além de seus melhores palpites sobre os retornos ESP, os participantes forneciam duas outras estimativas, um valor do qual tinham 90% de certeza seria alto demais, e um de que tinham 90% de certeza seria baixo demais.
A faixa entre os dois valores é chamada de intervalo de confiança de 80% e os resultados que ficam de fora do intervalo são chamados de surpresas. Um indivíduo que apresenta intervalos de confiança em múltiplas ocasiões espera que cerca de 20% dos resultados sejam surpresas. Como acontece frequentemente em exercícios desse tipo, houve um número muito elevado de surpresas. A incidência foi de 67%, mais de 3 vezes maior do que o esperado. Isso mostra que os foram flagrantemente superconfiantes em sua capacidade de prever o mercado. Superconfiança é outra manifestação de um zati. Quando estimamos uma quantidade, nos apoiamos na informação que nos vem à mente e construímos uma história coerente em que a estimativa faz sentido. Admitir a informação que não vem à mente, talvez porque a pessoa não disponha dela, é impossível. Os autores calcularam os intervalos de confiança que teriam reduzido a incidência de surpresas a 20%. Os resultados foram notáveis. Para manter a taxa de surpresas no nível desejado, os KIFOs deveriam ter dito, ano após ano, há uma chance de 80% de que o retorno SP no próximo ano ficará entre menos 10% e mais 30%. O intervalo de confiança que reflete adequadamente o conhecimento dos KIFOs, mais precisamente, sua ignorância, é mais de 4 vezes maior do que os intervalos que eles de fato declararam. A psicologia social então ensina aqui, pois a resposta que um CFO sincero daria é absolutamente ridícula. Um CFO que informe seus colegas de que há uma boa chance de que os retornos SIP ficarão entre menos 10% e mais 30% pode esperar gargalhadas na sala. O intervalo de confiança muito amplo é uma confissão de ignorância, algo socialmente inaceitável para alguém que é pago para mostrar conhecimento em assuntos financeiros. Mesmo que soubessem como sabem pouco, os executivos seriam penalizados por admiti-lo. É famosa a história do presidente Truman pedindo um economista de um braço só, que fosse capaz de se posicionar claramente. Ele estava cheio dos economistas que viviam dizendo, ontem eu terei 24. Organizações que dão ouvidos a especialistas superconfiantes podem esperar consequências onerosas. O estudo de KIFOs mostrou que os mais confiantes e otimistas sobre o índice SIP eram também superconfiantes e otimistas sobre as perspectivas de sua própria empresa, a qual por sua vez assumia mais riscos do que as outras. Como argumentou Nassim Taleb, a avaliação inadequada sobre a incerteza do meio inevitavelmente leva os agentes econômicos a assumir riscos que deveriam evitar. Entretanto, o otimismo é altamente valorizado, socialmente no mercado. As pessoas e empresas antes recompensam gente que fornece informação perigosamente enganosa do que gente que fala a verdade. Uma das lições da crise financeira que levou à grande recessão é a de que há períodos em que a competição, entre especialistas e entre organizações, cria forças poderosas do que favorecem uma cegueira coletiva para o risco e a incerteza. As pressões sociais e econômicas que favorecem a superconfiança não estão restritas às previsões financeiras. Outros profissionais devem lidar com o fato de que é de se esperar que um especialista digno do nome exiba alto grau de confiança. Philip Tetlock observou que em grande parte especialistas superconfiantes tinham maior probabilidade de serem convidados para ladear toda a sua sapiência nos noticiários. A superconfiança também parece ser endêmica na medicina. Um estudo de pacientes que morreram no TI comparou resultados de autópsia com os diagnósticos feitos pelos médicos quando os pacientes ainda estavam vivos. Os médicos informavam ainda seu grau de confiança. Resultado, clínicos que estavam absolutamente certos do diagnóstico antemortem 16 erraram em 40% das vezes. Aqui, mais uma vez, a superconfiança do especialista encorajada pelos seus clientes, de modo geral, é considerado fraqueza e sinal de vulnerabilidade que um médico mostra em segurança. Confiança tem mais valor do que incerteza e predomina uma censura contra a revelação de incerteza para os pacientes. 17 especialistas que admitem a plena extensão de sua ignorância podem esperar ser substituídos por competidores mais confiantes, que são mais aptos a conquistar a confiança dos clientes. Uma apreciação imparcial da incerteza é o alicerce da racionalidade, mas não é isso que as pessoas e organizações desejam. Incerteza extrema é paralisante sob circunstâncias perigosas, e a admissão de que a pessoa está meramente chutando é particularmente inaceitável quando há muita coisa em jogo. Agir sob um pretenso conhecimento é muitas vezes a solução preferida, quando combinados, os fatores emocionais, cognitivos e sociais que apoiam o otimismo exagerado são uma poção inebriante, que por vezes leva as pessoas a assumir riscos que teriam evitado se soubessem das chances. Não há evidência de que gente que assume riscos no domínio econômico tem um apetite incomum por apostar alto. Meramente estão menos cientes dos riscos do que pessoas mais tímidas. Dallovallo e acunhamos a expressão previsão ousadas e decisões tímidas para descrever o background da tomada de risco 18. Os efeitos do otimismo elevado na tomada de decisões são, quando muito, uma faca de dois gumes, mas a contribuição do otimismo para uma boa implementação é sem dúvida positiva. O principal benefício do otimismo é a resiliência em face dos reveses. Segundo Martin Seligman, fundador da psicologia positiva, um estilo de explicação otimista contribui para a resiliência ao defender a tua imagem da pessoa. Em essência, o estilo otimista envolve receber o crédito pelos triunfos, mas pouca culpa pelos fracassos. Esse estilo pode ser ensinado, pelo menos até certo ponto, e Seligman documentou os efeitos do treinamento em várias ocupações que são caracterizadas por uma taxa elevada de fracassos, como vendas de seguro por telefone, uma prática comum nos tempos pré-internet. Quando uma dona de casa furiosa bate a porta na sua cara, o pensamento de que era uma mulherzinha horrível é claramente superior a ser um vendedor ruim. Sempre acreditei que a pesquisa científica é outro domínio no qual uma forma de otimismo é essencial para o sucesso. Ainda estou para ver um cientista bem-sucedido que careça da capacidade de exagerar a importância do que está fazendo e acredito que alguém que careça dessa sensação delirante de importância acaba esmorecendo em face de repetidas experiências de múltiplos pequenos fracassos e raros sucessos. O destino da maioria dos pesquisadores. O pré-mortem. Um remédio parcial. O otimismo superconfiante pode ser superado com treinamento. Não sou otimista. Já foram feitas inúmeras tentativas de treinar pessoas para declarar intervalos de confiança que reflitam a imprecisão de suas opiniões, com pouquíssimos relatos de sucesso modesto. Um exemplo muitas vezes citado é o de que os geólogos da Royal Dutch Shell 19 ficaram menos superconfiantes em suas avaliações de possíveis locais de perfuração após um treinamento com inúmeros casos passados dos quais se sabia o resultado. Em outras situações, a superconfiança foi mitigada, mas não eliminada, quando juízes foram encorajados a considerar hipóteses concorrentes. Porém, superconfiança é uma consequência direta das características do sistema que podem ser domadas, mas não vencidas. O principal obstáculo é que a confiança subjetiva é determinada pela coerência da história que a pessoa construiu, não pela qualidade e quantidade da informação que a sustenta. As organizações talvez estejam mais aptas a domar o otimismo e os indivíduos do que os indivíduos estão. A melhor ideia para fazer isso foi fornecida por Gary Klein, meu colaborador adversário, que de um modo geral defende a tomada de decisões intuitiva contra alegações de viés e se mostra sintomaticamente hostil a algoritmos. Ele classifica a sua proposição de pré-mortem. O procedimento é simples. Quando a organização está quase chegando a uma importante decisão, mas não se comprometeu formalmente, Klein propõe juntar para uma breve reunião um grupo de indivíduos que estejam informados sobre ela. A premissa da reunião é um curto comunicado. Imaginem que estamos um ano no futuro. Implementamos o plano tal como existe hoje. O resultado foi um desastre.
Queiram, por favor, reservar de 5 a 10 minutos para escrever um breve histórico desse desastre. A ideia de Gary Klein para o Pell Morten normalmente evoca entusiasmo imediato. Depois que a descrevi casualmente em uma reunião em Davos, alguém atrás de mim murmurou: só por isso já valeu a pena vir até Davos. Mais tarde notei que a pessoa era o CEO de uma grande corporação internacional. O Pell Morten possui duas vantagens principais. Ele supera o pensamento de grupo que afeta muitas equipes assim que uma decisão parece ter sido tomada e dá asas à imaginação dos indivíduos informados para que voem em uma direção extremamente necessária. Quando uma equipe converge numa decisão, e especialmente quando o líder revela inadvertidamente qual é a sua decisão, quaisquer dúvidas que vierem a ser exteriorizadas sobre a sensatez do plano de ação serão gradualmente suprimidas e acabarão sendo tratadas como evidência de falta de lealdade para com a equipe e seus líderes. A supressão da dúvida contribui para a superconfiança em um grupo onde apenas os partidários da decisão têm voz. A principal virtude do pré-mortem é que ele legitima as dúvidas. Além do mais, encoraja até mesmo partidários da decisão a procurar possíveis ameaças que não haviam considerado anteriormente. O pré-mortem não é uma panaceia e não fornece proteção completa contra surpresas desagradáveis, mas ajuda bastante a reduzir o prejuízo de planos que são vítimas dos vieses de Wisatch e do otimismo crítico. Falando de otimismo, eles têm uma ilusão de controle. Subestimam gravemente os obstáculos. Eles parecem sofrer de um caso agudo de negligência com o competidor. Esse é um caso de superconfiança. Eles parecem acreditar que sabem mais do que realmente sabem. Devemos realizar uma reunião de pré-mortem. Alguém pode pensar em uma ameaça que negligenciamos. 24 intraduzível, literalmente, na outra mão, expressão que significa por outro lado. N do T, parte 4, escolhas, 25, os erros de Bernoulli. Um dia, no início dos anos 1970, Amos me passou um ensaio mimeografado de um economista suíço chamado Bruno Frey, que discutiu os pressupostos psicológicos da teoria econômica. Lembro-me vivamente da cor da capa, vermelho escuro. Bruno Frey mal se lembra de ter escrito o texto, mas sou capaz até hoje de repetir sua sentença de abertura. O agente da teoria econômica é racional e egoísta e seus gostos não mudam. Fiquei pasmo. Meus colegas economistas trabalhavam no prédio ao lado, mas eu nunca percebi a profunda diferença que havia entre nossos mundos intelectuais. Para um psicólogo, é evidente que as pessoas não são nem completamente racionais, nem completamente egoístas, e que seus gostos podem ser tudo menos estáveis. Nossas duas disciplinas pareciam estar estudando diferentes espécies, que o economista comportamental Richard Thaler depois batizou de econs e humanos. Ao contrário dos econs, os humanos que os psicólogos conhecem têm um sistema 1. A visão de mundo deles é limitada pela informação que está disponível em dado momento, o Wisatch, e, desse modo, não podem ser tão consistentes e lógicos quanto os econs. São às vezes generosos, e com frequência estão dispostos a contribuir para o grupo ao qual estão ligados, e normalmente fazem pouca ideia sobre do que irão gostar no próximo ano ou até mesmo amanhã. Aqui estava uma oportunidade para uma conversa interessante através das fronteiras disciplinares. Não previ que minha carreira seria definida por essa conversa. Pouco depois que ele me mostrou o artigo de Frey, Amos sugeriu que fizéssemos do estudo da tomada de decisões nosso próximo projeto. Eu não sabia praticamente nada sobre o assunto, mas Amos era um especialista e uma estrela da área, e disse que iria me ensinar. Quando ainda era aluno de graduação, ele foi o coautor de um livro didático, Psicologia Matemática 1, e me orientou a ler alguns capítulos que imaginou que daria uma boa introdução ao tema. Em pouco tempo percebi que o foco de nosso interesse seriam as atitudes das pessoas em relação a opções arriscadas e que tentaríamos responder a uma pergunta específica. Quais regras governam as escolhas das pessoas entre diferentes apostas simples, simple gamblers, e coisas seguras? Apostas simples, como 40% de chance de ganhar $300, são para os estudiosos da tomada de decisão que as moscas de fruta são para os geneticistas. As escolhas entre essas apostas fornecem um modelo simples que partilha importantes características com as decisões mais complexas que os pesquisadores de fato pretendem compreender. As apostas representam o fato de que as consequências das escolhas nunca estão certas. Até mesmo resultados ostensivamente seguros são incertos. Quando você assina o contrato para comprar um apartamento, não sabe o preço pelo qual talvez tenha de vir a vendê-lo mais tarde. Tampouco sabe que o filho do vizinho pouco depois vai querer aprender a tocar tuba. Toda escolha significativa que fazemos na vida vem acompanhada de alguma incerteza, motivo pelo qual os estudiosos de tomada de decisão esperam que algumas lições aprendidas na situação modelo sejam aplicáveis a problemas do dia a dia, bem mais interessantes. Mas é claro que o principal motivo para que os teóricos da decisão estudem apostas simples é que isso é o que os outros teóricos da decisão estão fazendo. Esse campo de pesquisa tinha uma teoria, a teoria da utilidade esperada, que serviu de base para o modelo de agente racional e continua sendo até hoje a teoria mais importante nas ciências sociais. A teoria da utilidade esperada não foi formulada para ser um modelo psicológico, foi uma lógica de escolha, baseada em regras elementares, axiomas, de racionalidade. Considere o exemplo, se você prefere uma maçã a uma banana, então você também prefere uma chance de 10% de ganhar uma maçã a uma chance de 10% de ganhar uma banana. A maçã e a banana representam quaisquer objetos de escolha, incluindo apostas, e a chance de 10% representa qualquer probabilidade. O matemático John von Neumann, um dos gigantes intelectuais do século XX, e o economista Oscar Morgenstern haviam deduzido sua teoria da escolha racional entre apostas a partir de alguns axiomas. Os economistas adotaram a teoria da utilidade esperada fazendo-a cumprir um papel duplo, como lógica que prescreve como as decisões devem ser tomadas e como uma descrição de como os econs fazem suas escolhas. Amos e eu, porém, éramos psicólogos e queríamos compreender como os humanos de fato fazem escolhas arriscadas sem presumir nada acerca da racionalidade delas. Mantivemos nossa rotina de passar muitas horas todos os dias conversando, às vezes em nossas salas, às vezes em restaurantes, frequentemente em longas caminhadas pelas tranquilas ruas da linda Jerusalém. Como havíamos feito quando estudamos o julgamento, nós nos empenhamos num cuidadoso exame de nossas próprias preferências intuitivas. Dedicamos nosso tempo inventando simples problemas de decisão e nos perguntando como faríamos nossa escolha. Por exemplo, o que você prefere? A decidir no cara ou coroa? Se der cara, você ganha $100. Se der coroa, não ganha nada. B ganha $46 com certeza. Não estávamos tentando imaginar a opção mais racional ou vantajosa. Queríamos descobrir a escolha intuitiva, a que parecesse mais imediatamente tentadora. Quase sempre selecionávamos a mesma opção. Nesse exemplo, nós dois teríamos optado pela certeza, e você provavelmente teria feito o mesmo. Quando confidencialmente concordávamos numa escolha, acreditávamos, quase sempre corretamente, como se veria, que a maioria das pessoas partilharia de nossa preferência, e seguíamos em frente como se tivéssemos uma evidência sólida. Sabíamos, é claro, que teríamos de verificar nossos palpites mais tarde, mas fazer os papéis tanto dos pesquisadores como dos voluntários nos permitia agir com rapidez. 5 anos depois de começarmos nosso estudo sobre opção de um risco, finalmente completamos o ensaio que intitulamos Prospect Theory, An Analysis of Decision Under Risk.
Nossa teoria foi modelada proximamente à teoria da utilidade, mas diferia dela em alguns aspectos fundamentais. O mais importante, nosso modelo era puramente descritivo, e seu objetivo era documentar e explicar violações sistemáticas dos axiomas de racionalidade em escolhas entre opções de risco. Submetemos nosso ensaio à Econometrica, um periódico que publica importantes artigos teóricos sobre economia e teoria da decisão. A escolha do veículo se revelou importante. Se tivéssemos publicado um artigo idêntico em um jornal de psicologia, provavelmente teria exercido pouco impacto no campo econômico. Entretanto, nossa decisão não foi guiada por um desejo de influenciar a economia, simplesmente a revista Econometrica era o lugar onde os melhores artigos acadêmicos sobre tomada de decisão haviam sido publicados no passado, e almejávamos estar nessa ilustre companhia. Nessa escolha, assim como em inúmeras outras, tivemos sorte. A teoria do prospecto acabou se tornando o trabalho mais significativo que já realizamos, e nosso artigo está entre os citados com maior frequência nas ciências sociais. 2 anos depois, publicamos na Science um relato dos efeitos de enquadramento, Framing Effects, as grandes mudanças de preferência eventualmente causadas por variações irrelevantes no modo como um problema de escolha é articulado. Durante os 5 primeiros anos que passamos observando como as pessoas tomam decisões, determinamos um punhado de fatos sobre escolhas entre opções de risco. Diversos desses fatos estavam em direta contradição com a teoria da utilidade esperada. Alguns haviam sido observados antes, outros eram novos. Então elaboramos uma teoria que modificou a teoria da utilidade esperada apenas o suficiente para explicar nossa compilação de observações. Essa é a teoria da perspectiva, Prospect Theory. 25. Nossa abordagem para o problema ia no espírito de um domínio da psicologia chamado psicofísica, que foi fundado e batizado pelo psicólogo e místico alemão Gustav Fechner, 1801 a 1887. Fechner era obcecado com a relação entre mente e matéria. De um lado há uma quantidade física que pode variar, como a energia de uma luz, a frequência de um som ou uma quantia de dinheiro. Do outro há uma experiência subjetiva de brilho, tonalidade ou valor. Misteriosamente, variações da quantidade física causam variações na intensidade ou qualidade da experiência subjetiva. O projeto de Fechner era encontrar as leis psicofísicas, que relacionam a quantidade subjetiva na mente do observador com a quantidade objetiva no mundo material. Ele propôs que para muitas dimensões a função é logarítmica, o que significa simplesmente que um aumento de intensidade de estímulo por um dado fator, digamos, vezes 1,5 vezes 10, sempre produz o mesmo incremento na escala psicológica. Se elevar a energia do som de 10 para 100 unidades de energia física aumenta a intensidade psicológica em 4 unidades. Então um posterior aumento de intensidade de estímulo de 100 para 1000 aumentará também a intensidade psicológica em 4 unidades. O erro de Bernoulli, como Fechner sabia perfeitamente, ele não foi o primeiro a procurar uma função que relaciona a intensidade psicológica com a magnitude física do estímulo. Em 1738, o cientista suíço Daniel Bernoulli antecipou o raciocínio de Fechner e o aplicou à relação entre o valor psicológico de desejabilidade do dinheiro, hoje chamado utilidade, e a real quantia de dinheiro. Ele argumentou que um prêmio de 10 ducados tem a mesma utilidade para alguém que já possui 100 ducados quanto um prêmio de 20 ducados para alguém cuja riqueza atual é de 200 ducados. Bernoulli tinha razão. É claro, normalmente falamos em mudanças de renda em termos de porcentagens, como quando dizemos ela recebeu 30% de aumento. A ideia é que um aumento de 30% possa evocar uma reação psicológica razoavelmente similar para ricos e pobres, 2, coisa que um aumento de 100 dólares não fará. Como na lei de Fechner, a reação psicológica para uma mudança de riqueza é inversamente proporcional à quantidade inicial de riqueza, levando à conclusão de que utilidade é uma função logarítmica da riqueza. Se essa função está correta, a mesma distância psicológica separa 100 mil dólares de 1 milhão e 10 milhões de 100 milhões de dólares. 3. Bernoulli explorou seu instinto psicológico sobre a utilidade da riqueza para propor uma abordagem radicalmente nova da avaliação de riscos, um tema importante para os matemáticos de hoje. Antes de Bernoulli, os matemáticos pressupunham que apostas eram avaliadas por seu valor esperado, uma média ponderada dos resultados possíveis, onde cada resultado é ponderado por sua probabilidade. Por exemplo, o valor esperado de 80% de chance de ganhar 100 dólares e 20% de chance de ganhar 10 dólares e 82 dólares, 0,8x mais 0,2x10. Agora faça a si mesmo esta pergunta. O que você preferiria ganhar de presente? Essa aposta é 80 dólares, com certeza. Quase todo mundo prefere a coisa segura. Se as pessoas valorizassem perspectivas incertas pelo seu valor esperado, iriam preferir a aposta, pois 82 dólares é mais do que 80 dólares. Bernoulli ressaltou que as pessoas na verdade não avaliam apostas dessa maneira. Bernoulli observou que a maioria das pessoas não aprecia o risco, a chance de receber o menor resultado possível, e se lhes for oferecida uma escolha entre uma aposta e uma quantia igual ao valor esperado dela, elas vão pegar a coisa segura. Na verdade, um tomador de decisão avesso ao risco escolherá uma coisa segura que é menos do que o valor esperado, na prática pagando um ágio para evitar a incerteza. 100 anos antes de Fechner, Bernoulli inventou a psicofísica para explicar essa aversão ao risco. Sua ideia era clara, as escolhas das pessoas estão baseadas não em valores monetários, mas nos valores psicológicos dos efeitos, em suas utilidades. O valor psicológico de uma aposta é desse modo não a média ponderada de seus possíveis efeitos monetários, é a média das utilidades desses efeitos, cada uma ponderada segundo sua probabilidade. A tabela 3 mostra uma versão da função de utilidade que Bernoulli calculou. Ela apresenta a utilidade de diferentes níveis de riqueza, de 1 milhão a 10 milhões. Você pode ver que somar 1 milhão a uma riqueza de 1 milhão produz 1, riqueza, milhões, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, unidades de utilidade 10 a 30, 48, 60, 70, 78, 84, 90, 96, 100, tabela 3, aumento de 20 pontos de utilidade, mas somar 1 milhão a uma riqueza de 9 milhões adiciona apenas 4 pontos. Bernoulli propôs que o valor marginal decrescente da riqueza, para usar o jargão moderno, é o que explica a aversão ao risco, a preferência comum que as pessoas em geral exibem por uma coisa segura em vez de uma aposta favorável de valor esperado igual ou ligeiramente maior. Considere esta escolha, chances iguais de ter 1 milhão ou 7 milhões de utilidade, 10 mais 84 barra 2 igual 47, ou, ter 4 milhões com certeza, utilidade, 60. O valor esperado da aposta e a coisa segura são iguais em ducados, 4 milhões, mas as utilidades psicológicas das duas opções são diferentes, devido à utilidade decrescente da riqueza. O incremento de utilidade de 1 milhão para 4 milhões é 50 unidades, mas um incremento igual, de 4 para 7 milhões, aumenta a utilidade da riqueza em apenas 24 unidades. A utilidade da aposta é 94 2 igual 47, a utilidade de seus dois resultados, cada um ponderado segundo sua probabilidade de 1 2.
A utilidade de 4 milhões é 60. Como 60 é mais do que 47, um indivíduo com essa função de utilidade vai preferir a coisa segura. O insight de Bernoulli foi que um tomador de decisão com utilidade marginal decrescente da riqueza será avesso ao risco. O ensaio de Bernoulli é um prodígio de brilho e concisão. Ele aplicou seu novo conceito de utilidade esperada, que chamou de expectativa moral, para calcular quanto o mercador em São Petersburgo estaria disposto a pagar para fazer o seguro de um carregamento de temperos proveniente de Amsterdã. Se ele está plenamente ciente do fato de que, nessa época do ano, de cada 100 navios que zarpam de Amsterdã para São Petersburgo, 5 normalmente se perdem. Sua função de utilidade explicou por que gente pobre compra seguros e por que gente mais rica os vende para elas. Como você pode ver na tabela, a perda de 1 milhão causa uma perda de 4 pontos de utilidade, de 100 a 96, para alguém que possui 10 milhões e uma perda muito maior de 18 pontos, de 48 a 30, para alguém que começa com 3 milhões. O homem mais pobre de bom grado pagará um ágio para transferir o risco para o mais rico, e é disso que se trata um seguro. Bernoulli ofereceu também uma solução para o famoso paradoxo de São Petersburgo 4, em que pessoas a quem se oferece uma aposta que tem infinito valor esperado, em ducados, estão dispostas a gastar apenas alguns ducados por ela. O mais impressionante é que sua análise de atitudes de risco em termos de preferências por riqueza sobreviveu ao teste do tempo, ela continua atual na análise econômica quase 300 anos depois. A longevidade da teoria é ainda mais notável porque apresenta uma grave falha. Os erros de uma teoria raramente são encontrados no que ela severa explicitamente, eles se ocultam naquilo que ela ignora ou tacitamente presume. Para dar um exemplo, pega as seguintes situações. Hoje Jacques e o Gil têm cada um uma riqueza de 5 milhões. Ontem, Jacques tinha 1 milhão e Gil tinha 9 milhões. Ambos estão igualmente felizes. Eles têm a mesma utilidade? A teoria de Bernoulli presume que a utilidade da riqueza deles é o que torna as pessoas mais ou menos felizes. Jacques e Gil têm a mesma riqueza, e a teoria desse modo assevera que devem estar igualmente felizes. Mas você não precisa ser formado em psicologia para saber que hoje Jacques está nas nuvens e Gil está arrasada. Na verdade, sabemos que Jacques estaria muito mais feliz do que Gil mesmo que ele tivesse apenas 2 milhões hoje enquanto ela tem 5. De modo que a teoria de Bernoulli deve estar errada. A felicidade que Jacques e Gil vivenciam é determinada pela mudança recente em sua riqueza, relativa aos diferentes estados de riqueza que definem seus pontos de referência. 1 milhão para Jacques, 9 milhões para Gil. Essa dependência da referência é onipresente na sensação e na percepção. O mesmo som será sentido como muito alto ou bem fraco, dependendo de ter sido precedido por um sussurro ou um rugido. Para predizer a experiência subjetiva de um volume sonoro, não basta saber a energia absoluta dele, você precisa saber também o som de referência com o qual ele está sendo automaticamente comparado. De modo similar, você precisa saber a respeito do background antes de poder prever se uma mancha cinza em uma página vai parecer escura ou clara. E você precisa saber a referência antes de ser capaz de predizer a utilidade de uma quantidade de riqueza. Para dar mais um exemplo do que a teoria de Bernoulli deixa escapar, considere Anthony e Betty. Atual riqueza de Anthony é 1 milhão. Atual riqueza de Betty é 4 milhões. A ambos foi oferecido uma escolha entre uma opção de risco e uma coisa segura. A aposta. Chances iguais de terminar possuindo 1 milhão ou 4 milhões uma coisa segura. Possui 2 milhões com certeza. Pelo cálculo de Bernoulli, Anthony e Betty enfrentam a mesma escolha. A riqueza esperada deles será de 2,5 milhões se aceitarem a aposta e 2 milhões se preferirem a opção da coisa segura. Bernoulli esperaria desse modo que Anthony e Betty fizessem a mesma escolha. Mas essa previsão está incorreta. Aqui, mais uma vez, a teoria falha porque não leva em consideração os diferentes pontos de referência a partir dos quais Anthony e Betty consideram suas opções. Se você se imaginar na pele de Anthony e Betty, verá rapidamente que a atual riqueza faz uma enorme diferença. Eis aqui como os dois devem pensar. Anthony, que atualmente tem 1 milhão, se escolha a coisa segura, minha riqueza dobrará com certeza. Isso é bem atraente. Por outro lado, posso arriscar com iguais chances de quadruplicar minha riqueza ou de não ganhar nada. Betty, que atualmente tem 4 milhões, se escolha a coisa segura, perco metade de minha riqueza com certeza, o que é horrível. Por outro lado, posso arriscar com iguais chances de perder 3 quartos de minha riqueza ou de não perder nada. Você pode perceber como é provável que Anthony e Betty façam escolhas diferentes porque a opção segura de possuir 2 milhões torna Anthony feliz e torna Betty infeliz. Observe também como o resultado seguro difere do pior resultado da aposta. Para Anthony, é a diferença entre dobrar sua riqueza e não ganhar nada. Para Betty, é a diferença entre perder metade de sua riqueza e perder 3 quartos dela. Há uma probabilidade muito maior de que Betty se arrisque, como fariam outras pessoas confrontadas com opções muito ruins. Do modo como contei sua história, nem Anthony nem Betty pensam em termos de estados de riqueza. Anthony pensa em ganhos e Betty pensa em perdas. Os resultados psicológicos que eles estimam são inteiramente diferentes, embora os estados possíveis de riqueza que enfrentam sejam os mesmos. Como o modelo de Bernoulli careça da ideia de um ponto de referência, a teoria da utilidade esperada não representa o fato óbvio de que o resultado que é bom para Anthony é ruim para Betty. O modelo dele poderia explicar a aversão ao risco de Anthony, mas não pode explicar a preferência por busca de risco para aposta, comportamento muitas vezes observado em empresários e generais quando todas as suas opções são ruins. Tudo isso é um tanto quanto óbvio, não é? Podemos facilmente imaginar o próprio Bernoulli construindo exemplos similares e desenvolvendo uma teoria mais complexa para acomodá-los. Por alguma razão, ele não o fez. Podemos também imaginar colegas de sua época discordando dele, ou estudiosos posteriores objetando conforme leu seu ensaio. Por algum motivo, eles tampouco fizeram. O mistério é entender como uma concepção de utilidade de resultados que é vulnerável a contar exemplos tão óbvios sobreviveu por tanto tempo. Só posso explicar isso por uma fraqueza da mente do estudioso que tantas vezes observei em mim mesmo. Chamo isso de cegueira induzida pela teoria. Uma vez você tendo aceito uma teoria e utilizado como ferramenta em seu pensamento, é extraordinariamente difícil notar suas falhas. Se você se depara com uma observação que não parece se adequar ao modelo, presume que deve haver uma explicação perfeitamente boa que está de algum modo deixando escapar. Você dá à teoria o benefício da dúvida, confiando na comunidade de especialistas que aceitou. Muitos estudiosos sem dúvida pensaram em algum momento ou outro em histórias como a de Anthony e Betty, ou Jacques e Gil, e casualmente notaram que essas histórias não batem com a teoria da utilidade. Mas não foram atrás da ideia a ponto de dizer, esta teoria está gravemente errada, pois ignora o fato de que a utilidade depende do histórico pessoal de riqueza, cinco não só da riqueza presente. Como observou o psicólogo Daniel Gilbert, desacreditar é um trabalho árduo, e o sistema 2 se cansa facilmente. Falando dos erros de Bernoulli, ele ficou muito feliz com um bônus de 20 mil dólares há 3 anos, mas seu salário subiu em 20% desde então, de modo que ele vai precisar de um bônus mais alto para obter a mesma utilidade. Ambos os candidatos estão dispostos a aceitar o salário que estamos oferecendo, mas não vão ficar igualmente satisfeitos porque seus pontos de referência são diferentes. Ela atualmente tem um salário muito mais alto. Ela o está processando por causa da pensão alimentícia.
Ela, na verdade, gostaria de um acordo, mas ele prefere ir para o tribunal. Isso não é da surpreender. Ela só tem a ganhar, então é avessa ao risco. Ele, por outro lado, enfrenta opções que são todas ruins, então prefere correr o risco. 25 em português, também traduzida por teoria do prospecto. 26. Teoria da perspectiva. Ambos e eu topamos com a falha central na teoria de Bernoulli por uma feliz combinação de habilidade e ignorância. Por sugestão de ambos, li um capítulo em seu livro que descrevia experimentos em que estudiosos destacados haviam mensurado a utilidade do dinheiro pedindo às pessoas para fazer escolhas sobre apostas em que o participante podia ganhar ou perder alguns trocados. Os pesquisadores estavam medindo a utilidade da riqueza, modificando a riqueza numa faixa de menos de um dólar. Isso suscitou questões. É plausível presumir que as pessoas avaliem as apostas por minúsculas diferenças de riqueza? Como alguém poderia esperar aprender sobre a psicofísica da riqueza estudando reações a ganhos e perdas de centavos? Desenvolvimentos recentes na teoria psicofísica sugeriram que se você quer estudar o valor subjetivo da riqueza 1, deve fazer perguntas diretas sobre riqueza, não sobre mudanças de riqueza. Eu não sabia o suficiente sobre a teoria da utilidade para ficar cego por respeitá-la demais, e fiquei perplexo. Quando ambos e eu nos encontramos no dia seguinte, relatei minhas dificuldades como um vago pensamento, não como uma descoberta. Eu esperava que ele me corrigisse e explicasse porque o experimento que me deixara perplexo fazia sentido, afinal de contas, mas ele não fez nada do tipo. A relevância da psicofísica moderna ficou imediatamente óbvia para ele. Ele recordou que o economista Henry Markowitz, que mais tarde receberia o prêmio Nobel de Economia por seu trabalho sobre finanças, havia proposto uma teoria em que utilidades eram mais ligadas a mudanças de riqueza do que estados de riqueza. A ideia de Markowitz estivera circulando por um quarto de século e não atraíra muita atenção, mas rapidamente concluímos que era assim mesmo, e que a teoria que estávamos planejando desenvolver definiria os resultados como ganhos e perdas, não como estados de riqueza. Tanto o conhecimento da percepção como a ignorância sobre a teoria da decisão contribuíram para um grande passo adiante em nossa pesquisa. Logo soubemos que tínhamos superado um grave caso de cegueira induzida pela teoria, pois a ideia que havíamos rejeitado agora parecia não só falsa, como também absurda. Estávamos achando graça em perceber que éramos incapazes de avaliar nossa riqueza presente dentro das dezenas de milhares de dólares. A ideia de deduzir atitudes para pequenas mudanças a partir da utilidade da riqueza agora parecia indefensável. Você sabe que fez um avanço teórico quando não consegue mais reconstruir porque fracassou por tanto tempo em enxergar o óbvio. Mesmo assim, levamos anos para explorar as implicações de pensar nos resultados como ganhos e perdas, em teoria da utilidade. A utilidade de um ganho é ferida comparando-se às utilidades de dois estados de riqueza. Por exemplo, a utilidade de obter $500 extras quando sua riqueza é de $1,000,000 é a diferença entre a utilidade de $1,500 e a utilidade de $1,000,000. E se você possui a quantia maior, a desutilidade de perder $500 é novamente a diferença entre as utilidades dos dois estados de riqueza. Nessa teoria, concede-se que as utilidades de ganhos e perdas sejam diferenciadas apenas no sinal mais ou. Não há maneira de representar o fato de que a desutilidade de perder $500 poderia ser maior do que a utilidade de ganhar a mesma quantia, embora, é claro, ela seja. Como talvez seja esperada em uma situação de cegueira induzida pela teoria, possíveis diferenças entre ganhos e perdas não foram nem esperadas, nem estudadas. Presumiu-se que a distinção entre ganhos e perdas não importava, então não fazia sentido examiná-la. Ambos e eu não percebemos de imediato que nosso foco em mudanças de riqueza abriu caminho para a exploração de um novo tópico. Estávamos preocupados principalmente com as diferenças entre apostas com probabilidade de ganho alta ou baixa. Um dia, ambos fez uma sugestão casual, e as perdas? E descobrimos rapidamente que nossa familiar aversão ao risco foi substituída por busca de risco quando mudávamos nosso foco. Considere esses dois problemas. Problema 1. O que você prefere? Conseguir $900 com certeza ou 90% de chance de conseguir $1,000. Problema 2. O que você prefere? Perder $900 com certeza ou 90% de chance de perder $1,000. Você provavelmente foi avesso ao risco no problema 1, como é o caso com a grande maioria das pessoas. O valor subjetivo de um ganho de $900 é certamente mais de 90% do valor de um ganho de $1,000. A escolha avesso ao risco nesse problema tão teria surpreendido Bernoulli. Agora examine sua preferência no problema 2. Se você, como a maioria das outras pessoas, optou pela aposta nessa questão, a explicação para essa escolha pela busca do risco é a imagem espelhada da explicação para aversão ao risco no problema 1. O valor, negativo, de perder $900 é muito maior do que 90% do valor, negativo, de perder $1,000. A perda certa é muito aversiva, e isso impulsiona você a correr o risco. Mais tarde, vamos ver que as avaliações das probabilidades, 90% versus 100%, contribuem também tanto para a aversão ao risco no problema 1 como para a preferência pela aposta no problema 2. Não fomos os primeiros a notar que as pessoas se tornam favoráveis ao risco quando todas as suas opções são ruins, mas a cegueira induzida pela teoria prevalecera. Como a teoria dominante não forneceu um modo plausível de acomodar diferentes atitudes em relação ao risco para ganhos e perdas, o fato de que as atitudes diferiam teve de ser ignorado. Por outro lado, nossa decisão de ver resultados como ganhos e perdas levou-nos a focar precisamente essa discrepância. A observação de atitudes de risco contrastantes com perspectivas favoráveis e desfavoráveis logo rendeu um avanço significativo, descobrimos um modo de demonstrar o erro central no modelo de escolha de Bernoulli. Vejamos, problema 3. Além do que já tem, você recebeu $1,000. Agora lhe pedem para escolher uma dessas opções. 50% de chance de ganhar $1,000 ou conseguir $500, com certeza. Problema 4. Além do que já tem, você recebeu $2,000. Agora lhe pedem para escolher uma dessas opções. 50% de chance de perder $1,000 ou perder $500, com certeza. Você pode confirmar facilmente que em termos de estados finais de riqueza, tudo o que importa para a teoria de Bernoulli, os problemas 3 e 4 são idênticos. Em ambos os casos você tem uma escolha entre as mesmas duas opções. Você pode ter a certeza de ficar mais rico do que atualmente em $1,500 ou aceitar uma aposta em que tem iguais chances de ficar mais rico em $1,000 ou em $2,000. Na teoria de Bernoulli, portanto, os dois problemas devem elicitar preferências semelhantes. Verifique suas próprias intuições, e você provavelmente adivinhará o que outros fizeram. Ponto mediano na primeira escolha. Uma grande maioria respondeu que preferia coisa segura. Ponto mediano na segunda escolha. Uma grande maioria preferiu a aposta. A descoberta de diferentes preferências nos problemas 3 e 4 foi um contra-exemplo decisivo para a ideia central da teoria de Bernoulli. Se a utilidade de riqueza é tudo que importa, então afirmações transparentemente equivalentes do mesmo problema devem produzir escolhas idênticas. A comparação dos problemas enfatiza o papel crucial do ponto de referência a partir do qual as opções são avaliadas. O ponto de referência é mais elevado do que a atual riqueza em $1,000 no problema 3, em $2,000 no problema 4. Ficar mais rico em $1,500 é desse modo um ganho de $500 no problema 3 e uma perda no problema 4. Obviamente, outros exemplos do mesmo tipo são fáceis de produzir. A história de Anthony e Betty tinha uma estrutura similar. Quanta atenção você prestou no prêmio de $1,000 ou $2,000 que recebeu antes de fazer sua escolha?
Se você, como a maioria das pessoas, mal notou, na verdade, não há o menor motivo para que o fizesse, pois o prêmio está incluso no ponto de referência, e pontos de referência são de um modo geral ignorados. Você sabe alguma coisa sobre suas preferências que teóricos da utilidade não sabem, que suas atitudes em relação ao risco não seriam diferentes se o seu patrimônio líquido fosse mais alto ou mais baixo em alguns milhares de dólares, a menos que você seja terrivelmente pobre. E você sabe também que suas atitudes com ganhos e perdas não são derivadas da avaliação de sua riqueza. O motivo para você gostar da ideia de ganhar 100 dólares e não gostar da ideia de perder 100 dólares não é que essas quantias mudam sua riqueza. Você simplesmente gosta de ganhar e não gosta de perder, e quase certamente não gosta de perder mais do que gosta de ganhar. Os quatro problemas enfatizam a fraqueza do modelo de Bernoulli. A teoria dele é simples, demais e carece de uma parte móvel. A variável que está faltando é o ponto de referência, o estado anterior relativo ao qual ganhos e perdas são avaliados. Na teoria de Bernoulli você precisa saber apenas o estado de riqueza para determinar sua utilidade, mas na teoria da perspectiva você precisa saber também o estado de referência. A teoria da perspectiva é assim mais complexa do que a teoria da utilidade. Em ciência, complexidade é considerada um custo, que deve ser justificado por um conjunto suficientemente rico de previsões novas e, preferencialmente, interessantes de fatos que a atual teoria não pode explicar. Esse foi o desafio que tivemos de enfrentar. Embora ambos e eu não estivéssemos trabalhando com o modelo de dois sistemas da mente, está claro agora que há três características cognitivas no coração da teoria da perspectiva. Elas desempenham um papel essencial na avaliação dos resultados financeiros e são comuns a diversos processos automáticos de percepção, juízo e emoção. Elas devem ser vistas como características operantes do sistema 1. Ponto mediano. A avaliação é relativa a um ponto de referência neutro, ao qual às vezes nos referimos como nível de adaptação. Você pode facilmente preparar uma demonstração convincente desse princípio. Ponha três tigelas de água na sua frente. Ponha água gelada na tigela da esquerda e água morna na tigela da direita. A água na tigela do meio deve estar em temperatura ambiente. Mergulhe suas mãos na água fria e na quente por cerca de um minuto, depois mergulhe ambas na tigela do meio. Você vai experimentar a mesma temperatura como quente em uma mão e fria na outra. Para resultados financeiros, o ponto de referência usual é o status quo, mas também pode ser o resultado que você espera, ou talvez o resultado é o qual se sente no direito, por exemplo, o aumento ou bônus que seus colegas estão recebendo. Resultados que são melhores do que os pontos de referência são ganhos. Abaixo do ponto de referência eles são perdas. Ponto mediano. Um princípio de sensibilidade decrescente se aplica tanto a dimensões sensoriais como a avaliação de mudanças de riqueza. Acender uma luz fraca produz um forte efeito em um ambiente escuro. O mesmo incremento de luz pode ser indetectável em um ambiente brilhantemente iluminado. De modo similar, a diferença subjetiva entre 900 dólares e 1000 dólares é muito menor do que a diferença entre 100 dólares e 200 dólares. Ponto mediano. O terceiro princípio é a aversão à perda. Quando diretamente comparadas ou ponderadas em relação umas às outras, as perdas assumam como maiores do que os ganhos. Essa simetria entre o poder das expectativas ou experiências positivas e negativas tem um histórico evolucionário. Organismos que tratam ameaças como mais urgentes do que as oportunidades têm uma melhor chance de sobreviver e se reproduzir. Os três princípios 2 que governam o valor dos resultados são ilustrados pela figura 10. Se a teoria da perspectiva tivesse uma bandeira, essa imagem estaria bordada nela. O gráfico mostra o valor psicológico de ganhos e perdas, que são os portadores de valor na teoria da perspectiva, ao contrário do modelo de Bernoulli, em que estados de riqueza são os portadores de valor. O gráfico tem duas partes distintas, a direita e a esquerda de um ponto de referência neutro. Uma característica proeminente há de ser em forma de S, o que representa a sensibilidade decrescente tanto para ganhos como para perdas. Finalmente, as duas curvas do S não são simétricas. A inclinação da função muda abruptamente no ponto de referência. A reação às perdas é mais forte do que a reação aos ganhos correspondentes. Isso é aversão à perda. Figura 10. Aversão à perda. Muitas das opções que enfrentamos na vida são mistas. Há um risco de perder uma oportunidade para ganho, e devemos decidir se aceitamos a aposta ou a rejeitamos. Investidores que avaliam uma proposta de pequeno negócio. Advogados tentando decidir entre entrar ou não com uma ação. Generais em tempo de guerra que deliberam sobre uma ofensiva e políticos que têm de decidir se concorrem a um determinado cargo enfrentam todas as possibilidades de vitória ou derrota. Para um exemplo elementar de uma perspectiva mista, examine sua reação à seguinte pergunta. Problema 5. Alguém lhe propõe uma aposta na moeda. Se a moeda der coroa, você perde 100 dólares. Se a moeda der cara, você ganha 150 dólares. Essa aposta é atraente. Você a aceitaria. Para fazer essa escolha, você deve equilibrar o benefício psicológico de obter 150 dólares contra o custo psicológico de perder 100 dólares. Como você se sente em relação a isso? Embora o valor esperado da aposta seja obviamente positivo, porque você se candidata a ganhar mais do que pode perder, você provavelmente não gosta da ideia, como a maioria das pessoas. A rejeição dessa aposta é uma ação do sistema 2, mas os inputs críticos são reações emocionais geradas pelo sistema 1. Para a maioria das pessoas, o medo de perder 100 dólares é mais intenso do que a esperança de ganhar 150 dólares. Concluímos com base em inúmeras observações como essa que as perdas assumam como maiores do que os ganhos e que as pessoas são avessas à perda. Você pode medir a extensão de sua aversão a perdas fazendo a si mesmo uma pergunta. Qual é o menor ganho de que necessito para equilibrar uma chance igual de perder 100 dólares? Para muitas pessoas, a resposta é cerca de 200 dólares, o dobro da perda. A razão de aversão à perda 3 foi estimada em diversos experimentos e normalmente fica na faixa de 1,5 a 2,5. Isso é uma média, claro. Algumas pessoas são muito menos avessas à perda do que outras. Os tomadores de risco profissionais que atuam nos mercados financeiros são mais tolerantes a perdas, provavelmente porque não respondem emocionalmente a qualquer flutuação. Quando participantes em um experimento foram instruídos a pensar como um investidor, mostraram-se menos avessos a perder a reação emocional deles às perdas 4, medida por um índice fisiológico de excitação emocional, foi acentuadamente reduzida. A fim de examinar sua razão de aversão à perda para diferentes apostas, considere as seguintes questões. Ignore quaisquer considerações sociais, não tente bancar o ousado, nem o cauteloso, e concentre-se apenas no impacto subjetivo da perda possível do ganho equivalente. Ponto mediano. Considere uma aposta 5.050 em que você pode perder 10 dólares. Qual é o menor ganho que torna a aposta atraente? Se você diz 10 dólares, então é indiferente ao risco. Se diz um número menor do que 10 dólares, busque o risco. Se responde mais do que 10 dólares, tem aversão ao risco. Ponto mediano. E que tal uma perda possível de 500 dólares em um lance de moeda? Que ganho possível você exige para compensá-la? Ponto mediano. E que tal uma perda de 2 mil dólares? Realizando esse exercício, você provavelmente descobriu que seu coeficiente de aversão à perda tende a aumentar quando as apostas são altas, mas não dramaticamente. Todas as apostas estão suspensas, é claro, se a perda possível é potencialmente ruinosa, ou se o seu estilo de vida é ameaçado. O coeficiente de aversão à perda é muito grande em tais casos e pode até ser infinito. Há riscos que você não vai aceitar, independentemente de quantos milhões possa se candidatar a ganhar se tiver sorte. Outra olhada na figura 10 talvez ajude a prevenir uma confusão comum. Neste capítulo fiz duas afirmações, que alguns leitores podem encarar como contraditórias. Ponto mediano em apostas mistas, onde tanto um ganho como uma perda são possíveis, a aversão à perda
provoca escolhas extremamente avessas ao risco. Ponto mediano em escolhas ruins, onde uma perda segura é comparada a uma perda maior que é meramente provável. A sensibilidade decrescente causa atração pelo risco. Não há contradição alguma. No caso misto, a perda possível assoma como duas vezes maior do que o ganho possível, como você pode ver comparando as inclinações da função de valor para perdas e ganhos. No caso ruim, a flexão da curva de valor, sensibilidade decrescente, causa atração pelo risco. A dor de perder 900 dólares é maior do que 90% da dor de perder 1.000 dólares. Esses dois insights são a essência da teoria da perspectiva. A figura 10 mostra uma mudança abrupta na inclinação da função de valor onde os ganhos se transformam em perdas, pois há considerável aversão à perda mesmo quando o montante em risco é minúsculo relativamente à sua riqueza. É plausível que atitudes para estados de riqueza possam explicar a extrema aversão a pequenos riscos. É um exemplo notável de cegueira induzida pela teoria que essa falha óbvia na teoria de Bernoulli tenha deixado de chamar a atenção dos estudiosos por mais de 250 anos. Em 2000, o economista comportamental Matteo Rabin finalmente demonstrou matematicamente que tentativas de explicar a aversão à perda pela utilidade da riqueza são absurdas e estão fadadas a fracassar, e sua demonstração chamou a atenção. O teorema de Rabin 5 mostra que qualquer um que rejeite uma aposta favorável com pouca coisa em jogo está matematicamente destinado a um nível absurdo de aversão ao risco por alguma aposta maior. Por exemplo, ele observa que a maioria dos humanos rejeita a seguinte aposta: 6, 50% de chance de perder 100 dólares e 50% de chance de ganhar 200 dólares. Ele então mostra que, segundo a teoria da utilidade, um indivíduo que rejeite essa aposta também vai rejeitar a seguinte aposta: 50% de chance de perder 200 dólares e 50% de chance de ganhar 20 mil dólares. Mas é claro que ninguém em sã consciência vai rejeitar essa aposta. Em um entusiasmado artigo que escreveram sobre a demonstração, Matteo Rabin e Richard Thaler comentaram que a maior aposta tem um retorno esperado de 9.900 dólares, com exatamente zero chance de perder mais do que 200 dólares. Até um advogado de quinta categoria 7 seria capaz de fazer com que você fosse declarado legalmente insano por rejeitar essa aposta, talvez deixando-se levar por seu entusiasmo. Eles concluíram seu artigo recordando o famoso quadro do Monty Python em que um cliente frustrado tenta devolver um papagaio morto à loja de animais. O cliente usa uma longa série de frases para descrever o estado do pássaro, culminando com este anês papagaio. Rabin e Thaler prosseguem afirmando que chegou a hora de os economistas reconhecerem que a utilidade esperada é uma ex-hipótese. Muitos economistas viram essa afirmação irreverente como algo próximo da blasfêmia. Contudo, a cegueira induzida pela teoria de aceitar a utilidade da riqueza como uma explicação de atitudes para pequenas perdas é um alvo legítimo para o comentário jocoso. Pontos cegos da teoria da perspectiva. Até o momento, nesta parte do livro, tem exaltado as virtudes da teoria da perspectiva e criticado o modelo racional e a teoria da utilidade esperada. Chegou a hora de equilibrar um pouco as coisas. A maioria dos alunos de economia já ouviu falar sobre teoria da perspectiva e aversão à perda, mas é pouco provável que você encontre esses termos no índice de um texto introdutório sobre economia. Essa omissão às vezes me deixa aflito, mas na verdade é bastante razoável, devido ao papel central da racionalidade na teoria econômica básica. Os conceitos e resultados clássicos que são ensinados aos alunos podem ser explicados com mais facilidade presumindo-se que os econs não cometem erros tolos. Essa pressuposição é verdadeiramente necessária, e seria solapada apresentando-se a teoria da perspectiva aos humanos, cujas avaliações de resultados são irracionalmente míopes. Há bons motivos para manter a teoria da perspectiva fora dos textos introdutórios. Os conceitos básicos de economia são ferramentas intelectuais essenciais, que não são fáceis de captar nem mesmo com pressuposições simplificadas e realistas sobre a natureza dos agentes econômicos que interagem nos mercados. Levantar questões sobre esses pressupostos mesmo à medida que são apresentados seria confuso, e talvez desmoralizante. É razoável dar prioridade em ajudar os alunos a adquirir as ferramentas básicas da disciplina. Além do mais, o fracasso da racionalidade que está incorporado à teoria da perspectiva é muitas vezes irrelevante para as previsões da teoria econômica, que funciona com grande precisão em algumas situações e fornece boas aproximações em muitas outras. Em alguns contextos, porém, a diferença se torna significativa. Os humanos descritos pela teoria da perspectiva são guiados pelo impacto emocional imediato de ganhos e perdas, não por perspectivas de longo prazo de riqueza e utilidade global. Enfatizei a cegueira induzida pela teoria em minha discussão de falhas no modelo de Bernoulli que permaneceu sem ser questionado por mais de 2 séculos. Mas é claro que a cegueira induzida pela teoria não se restringe à teoria da utilidade esperada. A teoria da perspectiva tem suas próprias falhas, e a cegueira induzida pela teoria para essas falhas contribuiu para sua aceitação como a principal alternativa à teoria da utilidade. Considere a suposição da teoria da perspectiva, de que o ponto de referência, em geral o status quo, tem um valor de zero. Essa suposição parece razoável, mas leva a certas consequências absurdas. Dê uma boa olhada nas seguintes perspectivas. Como seria tê-las? Há uma chance em 1 milhão de ganhar 1 milhão de dólares. B. 90% de chance de ganhar 12 dólares e 10% de chance de não ganhar nada. C. 90% de chance de ganhar 1 milhão de dólares e 10% de chance de não ganhar nada. Não ganhar nada é um resultado possível em todas as 3 apostas, e a teoria da perspectiva atribui o mesmo valor a esse resultado nos 3 casos. Não ganhar nada é o ponto de referência se o valor é zero. Essas afirmações correspondem à sua experiência? Claro que não. Não ganhar nada é um não evento nos 2 primeiros casos, e atribuir um valor de zero faz muito sentido. Por outro lado, deixar de ganhar na 3ª situação é intensamente decepcionante. Como um aumento de salário que foi prometido informalmente, a alta probabilidade de ganhar a soma elevada estabelece um novo ponto de referência provisório. Relativamente às suas expectativas, não ganhar nada será vivenciado como uma grande perda. A teoria da perspectiva não pode lidar com esse fato, pois ela não admite que o valor de um resultado, nesse caso, não ganhar nada, mude quando ele é altamente improvável, ou quando a alternativa é muito valiosa. Em palavras simples, a teoria da perspectiva não sabe lidar com a decepção. Decepção e antecipação de decepção são reais, porém, e o fracasso em levá-las em consideração é uma falha tão óbvia quanto os contra-exemplos que invoquei para criticar a teoria de Bernoulli. A teoria da perspectiva e a teoria da utilidade fracassam também em admitir o arrependimento. As duas teorias partiram do pressuposto de que as opções disponíveis em uma escolha são avaliadas separadas independentemente, e de que a opção com o valor mais elevado é selecionada. Esse pressuposto está certamente errado, como mostra o exemplo seguinte. Problema 6. Escolha entre 90% de chance de ganhar 1 milhão de dólares ou 50 dólares, com certeza. Problema 7. Escolha entre 90% de chance de ganhar 1 milhão de dólares ou 150 mil dólares, com certeza. Compare o sofrimento antecipado de escolher a aposta e não ganhar nos 2 casos. Deixar de ganhar é uma
decepção em ambos, mas o sofrimento potencial é intensificado no problema 7, por saber que se você escolheu apostar e perdeu, você vai se arrepender da decisão gananciosa que tomou ao rejeitar um prêmio seguro de US$150 mil. No arrependimento, a experiência de um resultado depende de uma opção que você poderia ter adotado, mas não adotou. Diversos economistas e psicólogos 8 propuseram modelos de tomada de decisão que estão baseados nas emoções do arrependimento e da decepção. É justo dizer que esses modelos exercerão menos influência que a teoria da perspectiva, e o motivo é instrutivo. As emoções de arrependimento e decepção são reais, e os tomadores de decisão certamente antecipam essas emoções quando fazem suas escolhas. O problema é que as teorias do arrependimento fazem poucas previsões notáveis que as distinguiriam da teoria da perspectiva, que tem a vantagem de ser mais simples. A complexidade da teoria da perspectiva foi mais aceitável na competição com a teoria da utilidade esperada porque de fato previu observações que a teoria da utilidade esperada não podia explicar. Suposições mais fecundas e mais realistas não bastam para tornar uma teoria bem sucedida. Os cientistas usam as teorias como um estojo de ferramentas de trabalho, e não vão assumir o ônus de um estojo mais pesado a menos que as novas ferramentas sejam muito úteis. A teoria da perspectiva foi aceita por muitos estudiosos não porque é verdadeira, mas porque os conceitos que ela agregou à teoria da utilidade, notadamente o ponto de referência e a versão aperta, valeram o trabalho. Eles produziram novas previsões que se revelaram verdadeiras. Tivemos sorte. Falando da teoria da perspectiva, ele sofre de extrema aversão à perda, o que o faz rejeitar todas as oportunidades favoráveis. Considerando a vasta riqueza dela, sua resposta emocional a ganhos e perdas triviais não faz sentido algum. Ele atribui peso quase duas vezes maior às perdas do que aos ganhos, o que é normal. 27. O efeito da atenção. Você provavelmente já viu figura 11, ou algo bem próximo disso mesmo que nunca tinha tido uma aula de economia. O gráfico exibe o mapa de indiferença de um indivíduo por dois bens. Figura 11. Os estudantes aprendem nas aulas introdutórias de economia que cada ponto do mapa especifica uma combinação particular de renda e dias de férias. Cada curva de indiferença conecta as combinações dos dois bens que são igualmente desejáveis. Eles têm a mesma utilidade. As curvas se transformariam em linhas retas paralelas se as pessoas estivessem dispostas a vender dias de férias em troca de um rendimento extra pelo mesmo preço, independentemente de quanta renda e quanto tempo de férias elas têm. A forma convexa indica utilidade marginal decrescente. Quanto mais lazer você tem, menos se importa com o dia extra de descanso, e cada dia acrescentado vale menos do que o dia anterior. De modo similar, quanto mais renda você tem, menos se importa com um dólar extra, e a quantia que está disposto a despender por um dia extra de lazer aumenta. Todos os lugares numa curva de indiferença são igualmente atraentes. Isso é literalmente o que indiferença significa. Você não se importa com o ponto onde está numa curva de indiferença. Assim, se A e B estão na mesma curva de indiferença para você, você está indiferente entre eles e não precisará de nenhum incentivo para ir de um para o outro, ou voltar. Alguma versão dessa figura já apareceu em todo livro didático de economia escrito nos últimos 100 anos, e milhões de estudantes já olharam para ela. Poucos notaram o que está faltando. Aqui, mais uma vez, o poder e a elegância de um modelo teórico cegaram alunos estudiosos para uma grave deficiência. O que está faltando na figura é uma indicação da renda e tempo de lazer atuais do indivíduo. Se você é um empregado assalariado, os termos em que está empregado determinam um salário e um número de dias de férias, que é um ponto no mapa. Esse é o seu ponto de referência, seu status quo, mas a figura não o mostra. Ao deixar de exibi-lo, os teóricos que desenham essa figura convidam-no a acreditar que o ponto de referência não faz diferença. Mas a essa altura você já sabe que é claro que faz. É o Herd Bernoulli outra vez. A representação de curvas de indiferença implicitamente pressupõe que sua utilidade a qualquer dado momento é determinada inteiramente por sua presente situação, que o passado é irrelevante, e que sua avaliação de um trabalho possível não depende dos termos de seu atual trabalho. Esses pressupostos são completamente realistas neste caso, bem como em muitos outros. A omissão do ponto de referência no mapa de indiferença é um caso surpreendente de cegueira induzida pela teoria, pois muito frequentemente encontramos casos em que o ponto de referência obviamente importa. Em negociações trabalhistas, fica bem entendido por ambas as partes que o ponto de referência é o contrato existente e que as negociações irão focar em reivindicações mútuas por concessões relativas a esse ponto de referência. O papel da aversão à perda ao negociar também fica bem entendido. Fazer concessões dói. Você tem grande experiência pessoal do papel do ponto de referência. Se mudou de cargo ou de emprego, ou mesmo se apenas considerou uma mudança, você certamente se lembra de que as características do novo lugar estavam codificadas como adições ou subtrações em relação ao ponto onde você se achava. Deve ter notado também que as desvantagens assomavam como maiores do que as vantagens nessa avaliação. Era a aversão à perda em funcionamento. É difícil aceitar mudanças para pior. Por exemplo, o menor salário que trabalhadores desempregados aceitariam por um novo emprego em média é 90% de seu salário anterior, e cai para menos de 10% por um período de um ano ou dois. Para apreciar o poder que o ponto de referência exerce nas escolhas, considere Albert Bem, gêmeos hedônicos que possuem gasto idêntico e atualmente têm o primeiro emprego idêntico, com pouca renda e pouco tempo de lazer. A atual circunstância deles corresponde ao ponto marcado na figura 11. A empresa oferece a eles dois cargos melhores, A e B, e deixa que decidam quem vai receber um aumento de US$10 mil, posição A, e quem vai ter um dia extra de férias pagas todo mês, posição B. Como são ambos indiferentes, eles decidem na moeda. Albert fica com o aumento, bem com o lazer extra. Passa-se algum tempo e os gêmeos se acostumam com as novas posições. Agora a empresa sugere que podem trocar de lugar, se quiserem. A teoria clássica representada na figura pressupõe que as preferências permanecem estáveis com o tempo. As posições A e B são igualmente atraentes para os dois gêmeos e eles vão precisar de pouco ou nenhum incentivo para fazer a troca. Em acentuado contraste, a teoria da perspectiva assevera que os dois gêmeos definitivamente vão preferir ficar onde estão. Essa preferência pelo status quo é uma consequência da versão à perda. Vamos nos concentrar em Albert. Ele estava inicialmente na posição 1 do gráfico, e desse ponto de referência achou essas duas alternativas igualmente atraentes. Ir para A, um aumento de US$10 mil, ou ir para B, 12 dias extras de férias. Assumir a posição A muda o ponto de referência de Albert, e quando ele considera trocar para B, sua escolha fica com uma nova estrutura. Ficar em A, sem ganho e sem perda, ou mudar para B, 12 dias extras de férias e um corte no salário de US$10 mil. Você acaba de passar pela experiência subjetiva de aversão à perda. Você pode senti-la. Um corte no salário de US$10 mil é uma péssima notícia. Mesmo que um ganho de 12 dias de férias fosse tão impressionante quanto um ganho de US$10 mil, o mesmo incremento de lazer não é suficiente para compensar por uma perda de US$10 mil. Albert vai ficar em A porque a desvantagem de mudar pesa mais que a vantagem. O mesmo raciocínio se aplica bem, que também vai querer manter sua atual colocação porque a perda do agora precioso lazer tem peso superior ao benefício do rendimento extra. Esse exemplo enfatiza dois aspectos de escolha que o modelo padrão de curvas de indiferença não prediz. Primeiro, gostos não são fixos. Eles variam com o ponto de referência.
Segundo, as desvantagens de uma mudança somam como maiores do que suas vantagens, induzindo um viés que favorece o status quo. Claro que a aversão à perda não implica que você nunca prefira mudar sua situação. Os benefícios de uma oportunidade podem exceder até perdas preponderantes. A aversão à perda implica apenas que as escolhas são fortemente inclinadas em favor da situação de referência, e de um modo geral inclinadas por favorecer mudanças pequenas, em vez de mudanças grandes. Mapas de indiferença convencionais e a representação de resultados como estados de riqueza feita por Bernoulli compartilham uma suposição equivocada, que sua utilidade para um estado de coisas depende somente desse estado e não é afetada pelo seu histórico. Corrigir esse equívoco foi uma das conquistas da economia comportamental. O efeito da aversão, a questão de quando uma abordagem ou um movimento teve seu início é com frequência difícil de responder, mas a origem do que hoje é conhecida como economia comportamental pode ser determinada com precisão. No início dos anos 1970, Richard Thaler, então um aluno de graduação no muito conservador Departamento de Economia da Universidade de Rochester, começou a ter pensamentos heréticos. Thaler sempre fora dotado de uma inteligência afiada e uma disposição irônica e, como estudante, se divertia compilando observações de comportamentos que o modelo de comportamento econômico racional não podia explicar. Ele extraía um prazer especial da evidência de racionalidade econômica entre seus professores, e descobriu um que era particularmente notável. O professor R., que hoje sabemos ser Richard Rosett, que posteriormente se tornaria reitor da Faculdade de Administração da Universidade de Chicago, era um firme adepto da teoria econômica padrão, bem como um sofisticado apreciador de vinhos. Thaler observou que o professor R. era muito relutante em vender uma garrafa de sua coleção, mesmo ao elevado preço de $100, em moeda de 1975. O professor R. comprava vinho em leilões, mas nunca pagaria mais do que $35 por uma garrafa dessa qualidade. Com preços entre $35 e $100, ele não comprava nem vendia. O grande intervalo é inconsistente com a teoria econômica, na qual se esperava que o professor tivesse um único valor para a garrafa. Se uma garrafa particular vale $50 para ele, então ele deve estar disposto a vendê-la por qualquer quantia acima de $50. Se ele não possui a garrafa 3, deve estar disposto a pagar qualquer quantia até $50 por ela. O preço de venda minimamente aceitável e o preço de compra minimamente aceitável deviam ser idênticos, mas na verdade o preço mínimo de venda, $100, era muito maior do que o preço de compra máximo de $35. Possuir o bem parecia aumentar seu valor. Richard Thaler encontrou muitos exemplos do que ele chamou de efeito dotação, endowment effect, especialmente para bens que não são regularmente comercializados. Você pode facilmente se imaginar numa situação parecida. Suponha que tem um ingresso para um show esgotado de uma banda popular, que você comprou pelo preço normal de $200. Você é um fã ávido e teria se disposto a pagar até $500 pelo ingresso. Agora você está com seu ingresso na mão e viu na internet que fãs mais endinheirados ou mais desesperados estão oferecendo $3.000. Você venderia? Se é parecido com a maioria do público de shows esgotados, não. Seu preço de venda mais baixo é acima de $3.000 e seu preço de compra máximo é $500. Esse é um exemplo de um efeito dotação, e um adepto da teoria econômica padrão ficaria perplexo com isso. 4. Thaler procurava uma explicação para enigmas como esse. O acaso interveio quando Thaler conheceu um de nossos ex-alunos em uma conferência e obteve um esboço inicial da teoria da perspectiva. Ele escreve que leu o manuscrito com empolgação considerável, pois percebeu rapidamente que a função de valor avesso à perda da teoria da perspectiva podia explicar o efeito dotação e alguns outros mistérios de sua compilação. A solução foi abandonar a ideia padrão de que o professor R. tinha uma utilidade única para o estado de ter uma garrafa particular. A teoria da perspectiva sugeria que a predisposição a comprar ou vender a garrafa depende do ponto de referência, o professor possuindo ou não a garrafa no momento. Se ele a possui, ele considera a dor de abrir mão da garrafa. Se não a possui, considera a satisfação de ter a garrafa. Os valores eram desiguais devido à aversão à perda. É mais doloroso abrir mão de uma garrafa de um bom vinho 5 do que é gratificante ter uma garrafa igualmente boa. Lembre-se do gráfico de perdas e ganhos no capítulo precedente. A inclinação da função é mais acentuada no campo negativo, a resposta a uma perda é mais forte do que a resposta a um ganho correspondente. Essa é a explicação para o efeito dotação que Thaler estivera procurando. E a primeira aplicação da teoria da perspectiva para um enigma econômico hoje parece ter sido um marco significativo no desenvolvimento da economia comportamental. Thaler se organizou para passar um ano em Stanford quando soube que ambos estaríamos lá. Durante esse período produtivo, aprendemos muito uns com os outros e nos tornamos amigos. 7 anos mais tarde, ele e eu tivemos nova oportunidade de passar um ano juntos e de continuar a conversa entre psicologia e economia. A Russell Sage Foundation, que foi por longo tempo a principal patrocinadora da economia comportamental, concedeu uma de suas primeiras bolsas para Thaler com o propósito de que ele passasse um ano comigo em Vancouver. Durante esse ano, trabalhamos em contato estreito com um economista local, Jack Knett, com quem partilhamos um intenso interesse pelo efeito dotação, pelas regras da imparcialidade econômica e por comida chinesa apimentada. O ponto de partida para nossa investigação foi que o efeito dotação não é universal. Se alguém lhe pede para trocar uma nota de $5 por 5 de 1, você entrega 5 sem nenhuma sensação de perda. Tampouco há grande aversão à perda quando você sai para comprar sapatos. O comerciante que abre mão dos sapatos em troca de dinheiro certamente não sente estar perdendo coisa alguma. Na verdade, os sapatos que ele lhe entrega sempre foram, desse ponto de vista, um incômodo substituto para o dinheiro que ele esperava conseguir com algum consumidor. Além do mais, você provavelmente não vivenciou o pagamento ao comerciante como uma perda, pois estava efetivamente mantendo o dinheiro como um substituto para os sapatos que pretendia comprar. Esses casos de comércio rotineiro não são essencialmente diferentes da troca de uma nota de $5 por 5 notas de 1. Não há aversão à perda de nenhum lado em uma troca comercial rotineira. O que distingue essas transações de mercado seis da relutância do professor R. em vender seu vinho, ou da relutância de um possuidor do ingresso para o Super Bowl de vendê-lo a um preço ainda maior. A característica distintiva é que tanto os sapatos que o comerciante vende para você como o dinheiro que você gasta de seu orçamento para sapatos são mantidos para a troca. Sua finalidade é ser negociado por outros bens. Outros bens, como vinho e ingressos para o Super Bowl, são mantidos para uso, a fim de serem consumidos ou de algum outro modo aproveitados. Seu tempo de lazer e o padrão de vida que sua renda sustenta também não são destinados à venda ou troca. Net, Thaler e eu nos dispusemos a projetar um experimento que iria destacar o contraste entre bens que são mantidos para uso e para troca. Tomamos emprestado um aspecto do projeto em nosso experimento de Vernon Smith, o fundador da economia experimental, com quem eu dividiria um prêmio Nobel muitos anos mais tarde. Por esse método, um número limitado de fichas é distribuído para os participantes em um mercado. Quaisquer participantes que possuam uma ficha ao fim do experimento podem trocá-la por dinheiro. Os valores de resgate diferem para diferentes indivíduos, de modo a representar o fato de que os bens negociados nos mercados são mais valiosos para algumas pessoas do que para outras. A mesma ficha pode valer $10 para você e $20 para mim, e uma troca por qualquer preço entre esses valores será vantajosa para ambos. Smith criou vívidas demonstrações de como esses mecanismos básicos de oferta e procura funcionam bem.
Alguns indivíduos faziam sucessivos oferecimentos públicos para comprar ou vender uma ficha, e outros respondiam publicamente à oferta. Todo mundo assiste a essas trocas e vê o preço em que as fichas mudam de mãos. Os resultados são tão regulares quanto os de uma demonstração em física. Tão inevitavelmente quanto um curso d'água dessa colina, os que possuem uma ficha que é de pouco valor para eles, porque seus valores de resgate são baixos, acabam vendendo sua ficha com algum lucro para alguém que a valoriza mais. Quando as trocas terminam, as fichas estão nas mãos dos que podem conseguir mais dinheiro por elas junto ao pesquisador. A mágica dos mercados funcionou. Além do mais, a teoria econômica prediz corretamente tanto o preço final em que o mercado vai se estabilizar como o número de fichas que vai trocar de mão 7. Se forem atribuídas fichas aleatoriamente à metade dos participantes no mercado, a teoria prevê que metade das fichas vai mudar de mãos. Usamos uma variação do método de Smith para nosso experimento. Cada sessão começou com diversas rodadas de trocas por fichas, o que reproduziu perfeitamente a descoberta de Smith. O número estimado de negociações foi tipicamente muito próximo ou idêntico à quantia prevista pela teoria padrão. As fichas, é claro, tinham valor apenas porque podiam ser trocadas pelo dinheiro do pesquisador. Elas não tinham valor de uso algum. Então conduzimos um mercado similar para um objeto que esperávamos que as pessoas valorizassem pelo uso. Uma bela caneca de café, decorada com a insígnia da universidade em que estivéssemos conduzindo os experimentos. A caneca valia então cerca de 6 dólares, e valeria mais ou menos o dobro disso hoje em dia. As canecas eram distribuídas aleatoriamente para metade dos participantes. Os vendedores tinham sua caneca na frente deles, e os compradores eram convidados a olhar para a caneca de seu vizinho. Todos especificavam o preço em que fariam negócio. Os compradores tinham de usar seu próprio dinheiro para adquirir uma caneca. Os resultados foram dramáticos. O preço de venda médio foi aproximadamente o dobro do preço de compra médio, e o número estimado de negócios foi inferior à metade do número previsto pela teoria padrão. A mágica do mercado não funcionou para um bem que os donos esperavam usar. Conduzimos uma série de experimentos usando variantes do mesmo procedimento, sempre com os mesmos resultados. Meu favorito é um que adicionamos aos vendedores e compradores um terceiro grupo, os escolhedores. Ao contrário dos compradores, que tinham de gastar seu próprio dinheiro para adquirir o bem, os escolhedores podiam receber uma caneca ou uma soma em dinheiro, e eles especificavam a quantia em dinheiro que era tão desejável quanto receber o bem. Eis os resultados. Vendedores 7,12 dólares, escolhedores 3,12 dólares, compradores 2,87 dólares. O intervalo entre vendedores e escolhedores é notável, pois eles na verdade enfrentam a mesma escolha. Se você é um vendedor, pode ir para casa com uma caneca ou com dinheiro, e se você é um escolhedor tem exatamente as mesmas duas opções. Os efeitos de longo prazo da decisão são idênticos para os dois grupos. A única diferença está na emoção do momento. O alto preço que os vendedores determinam reflete a relutância em abrir mão de um objeto que eles já possuem. Uma relutância que pode ser vista em bebês que se agarram ferozmente a um brinquedo e mostram grande agitação quando alguém o tira deles. A aversão à perda está incorporada às avaliações automáticas do sistema 1. Compradores e escolhedores estabelecem valores monetários similares, embora os compradores tenham de pagar pela caneca, que é gratuita para os escolhedores. Isso é o que esperaríamos se os compradores não vivenciassem o gasto de dinheiro na caneca como uma perda. A evidência da imagem cerebral confirma a diferença. Vender bens que a pessoa usaria normalmente ativa regiões do cérebro que estão associadas ao nojo e à dor. Comprar também ativa essas áreas, mas somente quando os preços são percebidos como elevados demais, quando você sente que um vendedor está pegando dinheiro que excede o valor de troca. Imagens do cérebro 8 indicam também que comprar a preços especialmente baixos é um acontecimento prazeroso. O valor monetário que os vendedores puseram na caneca é um pouco mais do que duas vezes tão caro quanto o valor determinado por escolhedores e compradores. A proporção é muito próxima do coeficiente de aversão à perda em uma escolha arriscada. Como podemos esperar se a mesma função de valor para ganhos e perdas de dinheiro for aplicada tanto para as decisões sem risco como para as arriscadas 9? Uma proporção de cerca de 2:1 apareceu em estudos de diversos domínios econômicos, incluindo a reação de famílias a mudanças de preço. Como economistas teriam previsto, os consumidores tendem a aumentar suas compras de ovos, suco de laranja ou peixe quando os preços caem e reduzir suas compras quando os preços sobem. Contudo, ao contrário das previsões da teoria econômica, o efeito de aumentos de preço 10, perdas relativamente ao preço de referência, é cerca de 2 vezes tão grande quanto o efeito de ganhos. O experimento das canecas permanece como a demonstração padrão do efeito dotação, junto com um experimento ainda mais simples que Jack Knetti relatou mais ou menos nessa mesma época. Knetti pediu a duas classes para preencher um questionário e recompensou-as com um prêmio que ficou na frente dos alunos enquanto durou o experimento. Em uma sessão, o prêmio era uma caneta cara, em outra, uma barra de chocolate suíço. No fim da aula, o pesquisador mostrava o presente alternativo e permitia que todo mundo trocasse seu prêmio por outro. Apenas cerca de 10% dos participantes optaram por trocar seu presente. A maioria dos que haviam recebido a caneta ficaram com a caneta, e os que haviam recebido o chocolate tampouco tomaram qualquer iniciativa. Pensado como um investidor, as ideias fundamentais da teoria da perspectiva são de que pontos de referência existem e de que as perdas avultam como maiores do que os ganhos correspondentes. Observações em mercados reais colhidas ao longo dos anos ilustram o poder desses conceitos 11. Um estudo do mercado para apartamentos em Boston 12 durante uma queda forneceu resultados particularmente claros. Os autores desse estudo compararam o comportamento dos proprietários de unidades similares que haviam comprado suas moradias a preços diferentes. Para um agente racional, o preço de compra é um histórico irrelevante. O atual valor de mercado é tudo que importa. Não é bem assim para humanos em um mercado imobiliário em baixa. Proprietários com um ponto de referência elevado e que assim enfrentam perdas mais elevadas estabelecem um preço mais elevado para sua moradia, gastam um tempo maior tentando vender sua casa e acabam por receber mais dinheiro. A demonstração original de uma simetria entre preços de venda e preços de compra, ou, de forma mais convincente, entre vender e escolher, foi muito importante na aceitação inicial das ideias de ponto de referência e aversão à perda. Contudo, é bastante evidente que pontos de referência são lábeis, sobretudo nas incomuns situações de laboratório, e que o efeito dotação pode ser eliminado com uma mudança do ponto de referência. Nenhum efeito dotação é esperado quando os donos veem seus bens como portadores de valor para futuras permutas, uma atitude disseminada no comércio rotineiro e nos mercados financeiros. O economista experimental John List, que estudou negociações em convenções de cartões de beisebol, percebeu que negociantes novatos relutavam em se desfazer dos cartões que possuíam, mas que essa relutância acabava desaparecendo com a experiência de negociar. Mais surpreendente, List descobriu um amplo efeito da experiência de negociar 13 sobre o efeito dotação para novos bens. Em uma convenção, List publicou um cartaz convidando as pessoas a tomar parte em um breve estudo, pelo qual seriam recompensados com um pequeno prêmio, uma caneca de café ou uma barra de chocolate de mesmo valor. Os prêmios eram distribuídos aleatoriamente. Quando os voluntários estavam para sair, List dizia a cada um: "Vamos lhe dar uma caneca ou uma barra de chocolate, mas você pode trocá-la por uma barra de chocolate ou uma caneca, se quiser."
Numa exata reprodução do experimento anterior de Jacques Knecht, Liszt descobriu que apenas 18% dos inexperientes negociantes estavam dispostos a permutar seu presente pelo outro. Em um nítido contraste, os negociantes experientes não deram mostra alguma de efeito dotação. 48% deles fez negócio. Pelo menos em um ambiente mercadológico em que negociar era norma, eles não exibiram a menor relutância em comerciar. Jacques Knecht 14 também conduziu experimentos em que manipulações sutis faziam efeito dotação desaparecer. Os participantes exibiam algum efeito dotação apenas se estivessem fisicamente de posse do bem por algum tempo antes que a possibilidade de negociar fosse mencionada. Os economistas adeptos da teoria padrão talvez ficassem tentados a dizer que Knecht passou o tempo demais com psicólogos, pois sua manipulação experimental mostrou preocupação com as variáveis que os psicólogos sociais esperam que sejam importantes. De fato, as diferentes preocupações metodológicas de economistas e psicólogos experimentais têm ficado muito em evidência no atual debate sobre o efeito dotação 15. Negociadores veteranos aprenderam aparentemente a fazer a pergunta certa. Qual seja, até que ponto quero ter esta caneca, em comparação com outras coisas que eu poderia ter em lugar dela? Essa é a pergunta que se fazem os econs, e com essa pergunta não há qualquer efeito dotação, pois a simetria entre o prazer de ter e a dor de abrir mão é irrelevante. Estudos recentes da psicologia da tomada de decisão em condição de pobreza sugerem que os pobres são outro grupo em que não se espera encontrar o efeito dotação. Ser pobre, na teoria da perspectiva, é viver abaixo do próprio ponto de referência. Há bens que os pobres precisam e que não podem adquirir, de modo que estão sempre no prejuízo. Pequenas quantias de dinheiro que recebem são assim percebidas como redução de prejuízo, não como ganho. O dinheiro ajuda a pessoa a subir um pouco na direção do ponto de referência, mas os pobres permanecem sempre na parte abrupta da função de valor. Pessoas pobres 16 pensam como negociantes, mas a dinâmica é completamente diferente. Ao contrário de negociantes, os pobres não são indiferentes às diferenças entre ganhar alguma coisa e abrir mão de alguma coisa. O problema deles é que todas as suas escolhas se dão entre perdas. Dinheiro gasto em um bem é a perda de outro bem que poderia ter sido adquirido em lugar dele. Para os pobres, despesas são prejuízos. Todo mundo conhece alguém para quem gastar é algo doloroso, embora a pessoa seja objetivamente bem de vida. Talvez haja também diferenças culturais na atitude em relação ao dinheiro, e especialmente em relação ao gasto de dinheiro com caprichos e luxos menores, como a aquisição de uma caneca decorada. Uma diferença assim talvez explique a grande discrepância entre os resultados do estudo das canecas nos Estados Unidos e no Reino Unido 17. Preços de compra e venda divergem substancialmente em experimentos conduzidos com amostras de estudantes norte-americanos, mas as diferenças são muito menores entre estudantes ingleses. Ainda há muito que se aprender sobre o efeito dotação. Falando do efeito dotação, ela não se importava com qual das duas salas seria sua, mas um dia após o anúncio ter sido feito, não estava mais disposta a negociar. Efeito dotação. Essas negociações não estão indo a lugar algum porque ambas as partes acham difícil fazer concessões, mesmo quando podem conseguir alguma coisa em troca. Perdas assumam como maiores do que ganhos. Quando eles elevaram seus preços, a procura sumiu. Ele simplesmente odeia a ideia de vender sua casa por menos dinheiro do que comprou. É aversão a perder a operação. Ele é um sovina, e trata cada centavo que gasta como um prejuízo. 28. Eventos ruins. O conceito... Ei, Cândida, Mari, Lúcia Solange, estão aí. Então, ficamos por aqui. O que ele traz para nós aí é a questão da, como a perda, né? Quando você tem a sensação da perda, como que isso interfere na sua escolha? As pessoas preferem abrir mão daquilo que vai ganhar do que daquilo que vai perder. É isso que ele está mostrando nitidamente, né? E eu já contei um experimento desse, né? Que eu já fiz um teste de... Você está sem câmera, hein, Cândida? Não está aparecendo a sua imagem. Agora sim. Eu fiz um teste... porque me falaram que era assim, né? E representa exatamente isso, né? De pegar um mendigo, entender, perguntar... O cara, não foi mendigo, foi no ônibus. Eu falei, quanto que você tem? Quanto você conseguiu de dinheiro aí? Ele falou, como assim? Eu falei, quanto você tem? Ele falou, R$7. Eu falei assim... Então, você me dá os seus R$7 que eu vou te dar 20. O que vocês acham que ele fez? Entendeu? É muito doido, cara. É muito doido isso, entende? É exatamente isso aí que ele está... Né? Um monte de experimentos, etc. E um monte de perspectiva. Agora, isso também é um caminho da persuasão, né? De você... Se você vai vender alguma coisa... montar algo dando a primeira sensação da perda, para que a pessoa fique com aquilo. Ó, você já tem isso daqui. Você quer trocar isso daqui por isso daqui? Os caras fazem muito isso em jogo de televisão, roletrando, etc. Olha, você já está com 10 mil. Você quer abrir mão dos seus 10 mil por 200 mil aqui e mais uma palavra, etc. E aí o cara sabe que aquilo... está aumentando o grau de dificuldade. E a pessoa acaba
ficando, né, com aquilo, a maioria, né? O sistema 2, não, o cara vai para o risco, perde tudo, entendeu? E aí fica com aquela cara de bunda, né? Porque fala, puta, podia ter ficado com 20 pau aqui, fui ganancioso, quis os 20, os 200 mil, etc. Então é isso, é esse lugar do dilema de novo, nós estamos no mesmo lugar da pergunta. Sempre a pergunta, sempre obtendo mais informação para que você possa decidir. Queridos, um beijo e um queijo. Não sei como é que eu farei hoje, porque minha agenda está completamente lotada. Como é que nós faremos hoje a segunda leitura? Mas, de alguma forma, vai rolar, tá bom? Que a gente sinta a bênção, que já é o dia. Vocês têm alguma pergunta? Quer perguntar alguma coisa, Cândida? Eu só quero dizer que a tarde, para mim, eu não consigo. Ontem eu não consegui, mas à noite foi ótimo. Estava lá no YouTube. Aí, à noite, eu fiz a segunda parte, né? Então, foi legal. Aí, hoje, eu vou fazer do mesmo jeito. Eu tenho igreja para servir e aí, acho que dependendo do horário, eu não vou conseguir. Aí, eu vejo depois a reprisa à noite, tá? Tudo certo. Vamos ver como é que eu vou fazer isso aí. Tá. Dependendo do horário que for, se for mais cedo, por volta de 4, 4:30, ontem eu estava num evento, numa reunião, eu não consegui. Mas hoje, se for mais cedo, 4 até 5:30, até 5 horas eu conseguiria. Depois eu já não consigo. Tá bom? Mas aí eu vou se virando aqui nos 30. Beijo, gente. Valeu. Até mais. Tchau. Obrigada. Valeu.